Olá pessoal, hoje a gente está aqui iniciando mais um Pod Axé com vocês e hoje nós temos um convidado, na verdade um não, um casal, né? Porque você sabe que casal é que nem eu e o pai Diego, né? A gente, casal para. Então hoje aqui no Pod Axé, eu quero já sempre iniciar agradecendo vocês, o Pod Axé, pelo crescimento, pelas as pessoas que acompanham, para a gente na rua, eu vi o Pod Axé, eu comento, eu sigo. Só que vocês têm que também, além de ver, assistir, né? Vocês têm que seguir o nosso Pod Axé lá no Instagram, segue, né, curte, né, os cortes e tudo mais, e também se inscreve aí no canal do Pod Axé, ativa o sininho para que você possa receber todos os nossos entrevistados, entrevistas e todos que vão sentar nessa bancada aqui e contar suas histórias, trazendo as suas polêmicas, trazendo seu conhecimento, seu axé, a sabedoria para o Pod Axé. Boa noite, boa tarde. Eu não sei quando é que o pessoal vai assistir, né, pai Boa Diego? noite, boa tarde, gente. Sejam todos muito bem-vindos. Iniciamos aí mais uma entrevista hoje. Eu tenho certeza que será bem tranquilo, perto da última, tá? A gente vai com mais É que esse tranquilidade. pessoal de Mulambo, quando vem aqui, eles param o Pod Axé, É né? que nem o Pod Axé tem Paiva uma coisa de Humberto, né? Mulambo, né? Boca de É confusão, bom de confusão. E por que que esse povo. Gente, me diz aí nos comentários, né? Filho de Maria Mulambo, esse pessoal de Maria Mulambo, o que que eles têm com a confusão, com a polêmica? Vocês gostam? O que que é? Será? Isso nós vamos descobrir É um hoje. axé de Maria Mulambo? O que que é isso? Não sei te dizer, mas hoje nós vamos descobrir. Pai Diego, para nós, diz para nós quem são os nossos convidados de Hoje, hoje. nossos convidados aqui, nós vamos conversar, bater um papo, tirar bastante dúvidas e nós vamos responder aos haters, porque eu fiz questão no programa de hoje a gente Resposta, selecionar vocês umas merecem. perguntas para serem respondidas. Então, sinto-se já abraçado, você que gosta de comentar, você que gosta de falar mal de uma pessoa, hoje você também vai ter o seu espaço aqui. Isso é muito importante você fazer Você também é parte, porque você convidado. também né? É muito convidado. Então hoje nós vamos conversar, né, com uma pessoa que vem de uma outra cidade e hoje definitivamente está aqui fazendo o seu nome, já fez o seu nome, né? Já é reconhecido, já construiu uma família. Eu já digo que é sólido, né? O quê? Porque, e essa gente Maria Mulambo, olha. Tô dizendo que é um negócio com a Maria Mulamba. A gente vai Hoje descobrir hoje o que é isso. eu vou conversar com duas pessoas muito queridas, que é o pai Covil de Maria Mulambo, filho de Oiá, pai Gustavo da Cigana e filho de Oxum. Então já imaginou o que que dá aí essa mistura? Ai, eu não teria coragem nem de saber já. Seja muito bem-vindo, pais, nesse nosso bate-papo de hoje. Obrigado, obrigado. É um imenso prazer estar aqui com vocês dois. E com certeza vamos lá responder as perguntas a qual, né, foi perguntada aí. Boa noite para Matheus, boa noite para Diego. Prazer estar aqui. Estamos de portas abertas para essas, para as perguntas. Ah, então Vamos dizer estão querendo assim. dizer que eles não vão esconder nada, Nada, vão não falar esconder tudo. nada. Mas não tem como vir aqui no Pod Axé e esconder alguma coisa, né? Não Tem o da tem. Rangel. Não tem alguma coisa lá no fundo, vai Tirando, pescando, né? tirando, tirando. É pescado. Então, já para a gente iniciar essa nossa entrevista, né? Eu já quero iniciar perguntando como iniciou na religião. E eu como iniciei? Eu tive meu início na religião lá em Rosário do Sul, cidade bem do interior, ali do lado de São Gabriel, né? De Livramento, Dom Pedrito, ali perto de Bagé. A minha família toda é evangélica, tá? Toda a minha família é evangélica. E eu também, né? Frequentava a igreja evangélica também, a segunda, não, terça, quarta igreja do Evangelho Quadrangular de Rosário do Sul. Uma igreja que ajudou muito a comunidade, ajudava muito, né? Final do pastor Deli também. E eu tive meu início, então, com um fato que aconteceu, né? Porque a gente é de religião, né? A gente olhava aquilo, achava errado os feitiços na esquina, aquilo. Eu ia lá e chutava os marasmos. Repreender e ela Isso, eu repreender. ia lá quebrar, desmanchar. E sempre quebrei, sempre desmanchei mesmo. Aí um dia, eu tenho até um sinal na perna. Um dia eu peguei, olhei assim um feitiço bem grande perto da exposição onde saíam os eventos. E aí eu lembro que tinha muito milho torrado, feijão, borra de café, né? E um monte de trapo. Eu não sabia do que era aquilo ali. Só vi uma garrafa. E nisso eu olho, tinha uma cruzeira. E nós matamos a cobra e quebramos todo o axé ali, né? Só que o interessante, eu dei um passo para trás e tinha outra cobra. E ela acabou picando a minha perna.
Então, né? Foi mexer na macumba e a macumba tá cheia de cobra. Tinha duas, é. Tinha uma cruzeira, igual a gente matou, mas tinha uma coral mais pra trás. Meu Deus, é, né? Venenoso isso, velho. Venenoso, sim. Fui parar no hospital, tudo, né? Aí, fui lá, me picou a cobra. E ficou até um sinal. Tenho ali, parece que não criou nunca pele, né? Aquilo ali ficou molezinho ali, né? Tá. E passando aquilo, fui pro hospital, fiquei 2 dias, tomei soro, tudo, voltei pra casa. Aí a minha mãe, ai, nós temos que ir na igreja, temos que ir no culto hoje. Aí chegou um pastor aqui, foi aqui dele, Porto Alegre até. Aí eu tinha uma moça muito, que cantava muito, eu gostava muito dos hinos dela também, que era Cristiane Mel. Né? Louvor. Ah, louvor. Eu gosto, tá? Eu gosto. Adorava, tá? E aí veio um pastor com ela, e ele orou pra todo mundo caiu e eu não. Fiquei ali, né? Olhei aquilo ali, pá, as pessoas, eu... E o pastor veio e começou. Nisso, eu não me lembro, mas a minha mãe, todo mundo conta, que eu peguei a mão dele e disse, tira a mão da cabeça dele, né? E dali ele começou, que aí dizendo que era o demônio, que não sei o quê. E nisso eu me botei nele e rasguei toda a roupa dele. E nisso, então, eu acabei ficando com vergonha também, né? Na igreja, aquilo ali. E aí a minha mãe dizendo que eu fui possuído e todo mundo, né? E aí eu fiquei com vergonha. Nisso, eu tinha afinado a avó Ângela, que era a minha avó. E ela é de religião, a única, né? Então era odiada da família. Sim, ninguém visitava, né? Mas ela ajudava muita gente. Benzia, né? Um monte de coisa ali. E ela disse, não, ele é uma pombagira que chegou nele, né? E ela disse, quem chegou nele foi Maria Mutamba. E a minha mãe tá repreendida, que agora minha mãe aceita, né? Porque tá velhinha já. Depois que perdeu meu irmão, ela ficou mais, como eu quero dizer, mais maleável, né? Ah, foi Maria Mulambo, e ela tá repreendida aí, Maria Mulambo é ruim, vai levar tu pras drogas, tua vida vai virar, né, um lixo, que não sei o quê. E a minha avó disse não, e nisso a minha avó disse não, temos que lavar tua cabeça pro santo, eu isso com 8, com 9 anos, né. Aí ela lavou, ela era Nagô com Oió. Lavou minha cabeça e me entregou pro orixá Obá. Não. Obá. Uhum. E eu na obrigação, deitado no chão... o batuque era no sábado. Na sexta-feira, a minha mãe chega na casa da minha avó, me pega pelo braço com um relho. Pegou pelo braço e me levou a pau. Cheio de dia, chorou na cabeça, a pau pra casa, né? Mas tunda. A pau, que o interior é assim, né? Sabe como é que é? Aí chegando lá, no sábado ela foi pregar na igreja de novo e eu me deu vontade de ir pra macumba. Pulei a janela e fui pro batuque. E dali então segui. Mesmo contra a minha mãe, eu sempre gostei, né? Depois a minha avó morreu, tudo, procurei ajuda com outras pessoas, a qual me deram então pro orixá certo depois, né? Mas ela, na justificativa dela, me deu pra Obá porque eu tinha uma infecção muito grande no ouvido, né? Nunca parava de correr, nunca, né? E depois que ela fez a obrigação, aquilo cessou, sumiu, né? E assim foi meu início lá atrás. Aí depois tive meu início. Ah? Que idade tinha? Com 8 anos. 8 anos para 9. Na cidade de Rosário do Sul. E desde aí, então, quando iniciou, então, na religião, tu teve que enfrentar a família carnal, né? Sim. Aí depois disso... Porque daí aí... vem aquela coisa da pombagira, do vestido. Sim. Não, eu não me vestia, né? Não me vestia pra pombagira, não. Não me vestia, eu ia, olhava. Raramente, ela não chegava assim, raramente ela encostava ali, fazia alguma coisa e ia embora. Ela não ficava como fica agora. O máximo era... 20 minutos no máximo, assim. Era diferente, então? Era diferente, como ela chegou, toda torta, se babando, né? Bem diferente como ela é hoje. Totalmente, ela evoluiu muito. Posso dizer que ela teve uma evolução muito grande, e eu com ela, né? Porque, então, depois disso, eu fugi de casa também, tá? Morei na rua, morei na cidade de... como era aquela cidade de... Caxias do Sul, tá? A minha casa era na Praça Dante e na frente da igreja ali. Por 3 anos até que encontrei. A questão da igreja sempre foi uma perseguição ali, um preconceito, porque de alguma forma isso estava sempre ligado, né? Sempre. A família, próximo. É. Mas a família, né? Minha família toda não tem. Minha família, quase toda ela, é evangélica, tá? Mas depois com a qual eu virei mesmo da religião, eu acho que eles aceitaram, nunca me condenaram, né? Nunca falaram nada pra mim, mas eu senti que eles se afastaram, tá? Eles não me visitavam mais, eu não me convidavam mais pra ir na casa deles, entendeu? Então teve um afastamento, sim, então posso dizer uma que distância. Não. Uma distância, tá? Mas nunca vendo eles me condenar, mas uma distância, sim, né?
E aí, depois que eu passei o trabalho lá, aí encontrei um casal que me ajudou, me ensinou a ser cabeleireiro, que sou até hoje, né? Profissão que eu amo. Além, né, de ser pai de santo, eu amo trabalhar com cabelo. Ver a transformação. Eu gosto da transformação, né? Aí voltei para Rosário de novo, depois, com um certo tempo, e servi o exército, né? Serviu o exército. Servi o exército. Fiquei 4 anos no exército, 5 anos no exército. E foi bom, foi... Como é que foi? Foi bom, foi de ensinamento, foi muito ensinamento. Muito, muito, muito mesmo, né? Até no primeiro ano passei KBV, depois passei sargento temporário de enfermagem. E assim foi. Inclusive, um filho de santo meu era sargento na minha época, né? Me judiou muito, agora é meu filho de santo. Né? Não, o mundo dá voltas. Dá voltas. Vou me vingar de ti. Isso. E pai Gustavo, como surgiu a cigana? O amigo foi o que mais calmo, tá? Mais calmo, mais tranquilo. Mais calmo. Na verdade, você é de Jaguarão, natural de Jaguarão. Interior. Jaguarão também. Fica onde? Divisa com o Uruguai. Divisa. Um pouquinho mais Pelotas, dá uns 150 quilômetros. Então, cadê vocês? É o interior. Nós nos encontramos em Pelotas. Nossa. Na verdade, eu morei aqui e nos encontramos lá. E lá é tudo como interior também, e poucas pessoas tinham esse hábito de cultuar religião lá, mas católica, sim, evangélica. Então tinha algumas pessoas que tinham seus centros religiosos, que eram mais uma peça, uma sala, um lugar, mas muito escondido, né? Isso meu pai entrou para fazer alguma coisa na época, diz minha mãe que era troca de saúde, a minha mãe fez segurança na barriga também, e dali a gente frequentava só Umbanda. Então nação mesmo assim... não tem hábito, né? Por ser interior, sim, na verdade, hoje que tu vê muitas casas abertas, muita gente. Era muito muitos bander, pais e muitas mães, né? De benzedeira também, era uma coisa bem. Era isso. E o pai de santo era benzedeiro na época, né? É, o pai santo, na verdade, era fazia isso. Né? É. Não tinha. Então, e aí, minha mudança depois, eu com 10 anos vim para Pelotas. Fiquei lá, estudei, fiz na faculdade lá. Morei aqui durante 12 anos. Mas enquanto eu saí, vim de Jaguarão para Pelotas, minha família toda largou a religião. E, na verdade, faz uns 7 anos, né, mano? Esse ano a gente foi completo 7 anos, que foi quando eu voltei pra religião. E aí... Mas aqui, ó, agora, no meio dessa história, bem uma família de vocês, alguém era da religião, né? Sim, de alguma sempre. Religião, de alguma religião, tinha uma espiritualidade. Tinha uma espiritualidade. De alguma forma. E aquela coisa assim, ó, e mesmo as pessoas evangélicas e católicas, tendo alguém de religião na família, eles sempre vão lá pedir ajuda. Sim. Vão pedir ajuda pra alguma coisa, ou é de cunhada, pra vizinho, é saúde aqui, ou destruir lá, que eles adoram fazer isso, né? Então, aí depois quando eu conheci o Thiago, foi que eu comecei a frequentar mais. E aí, como é que foi essa questão da união de vocês? Tem a ver com a religião? Porque eu falo que quando um casal se une, pelo menos pela fé, eu vejo que sempre que a gente traz os casais aqui, e eu e o pai Diego também, a união, ela tem uma coisa muito forte da religião, tem uma participação muito forte da religião. E vocês, a religião ajudou a unir? Um levou o outro? Ou foi a espiritualidade mesmo que uniu? Não, olha, é Matheus, pra tu ver como é interessante que eu morava em Porto Alegre e eu conheci o Thiago em Pelotas. Que eu fiquei 2 meses solteiro e conheci o Thiago. E o Thiago estava em Santa Maria na época. Então faziam 2 anos que ele estava em Pelotas. Então a gente se achou lá. E daí, na verdade, a gente começou a ter esse hábito de viver, eu comecei a ter, né, o Thiago já vivenciava isso, de ter a família, a casa e a religião junto. Sim. Tanto que... Joia, né? E era de um dia pro outro, pouquinho ele saía correndo, tínhamos um junto lá, né, e ele saía correndo. Também trabalha no ramo da beleza. Eu sou cabeleireiro e maquiador também. E aí ele ligou pra mim, ele dizia pra mim, fica aí, atende minha cliente que eu vou lá jogar um bojo. E o Thiago, tu volta. E nada, Thiago, tá. Porque era 3, 4 clientes na cadeira. Meu amor, eu já volto jogar almoço. Chega lá também ele com os filhos vendo obrigação. Eu disse, poxa, eu lá no salão trabalhando. Então a gente começou a levar a nossa relação junto, paralelo à casa de religião, né? Pra gente morar dentro da casa de religião. Então a gente tem o nosso espacinho, que é onde fica eu e ele, só que é o nosso quarto, limitado aquilo ali. A partir dali pra nossa sala, já vai pra casa de religião, é irmão de samba. Mas eu acho que é isso, né? Envolve uma casa de religião, teu espaço é o quarto. Saiu dali. E as pessoas querem. Tu respira, tu vive. As pessoas querem que a gente separe, né? Porque dizem que é saudável separar, mas a gente não consegue. Porque tu acorda naquilo ali, tu dorme naquilo ali, tu traz o que tu gosta de fazer, que no caso de vocês é a profissão, é tudo, mas tudo fica junto, né? Eu não me vejo morar longe da minha mãe Ansã, e muito menos da Mulão, tá? Eu acho que eu não conseguiria. Tá saindo a voz dele bem? Tá. Eu não conseguiria viver longe da minha mãe Ansã. Não conseguiria mesmo, e muito menos da Mulão também, né? Então,
E de Maria Mulambo, como é que foi? Tá, a gente falou que teve esse primeiro contato. Sim. Aí, foi lá chutar a macumba, a cobra mordeu. E não morreu com o veneno da cobra? Não. Não. Tivemos que pegar, matar ela e levar pra ver qual é a cobra. E eu acho que essa história, gente, da cobra e da macumba que ele chutou mais pra frente, acho que vai ter algum significado, tô louco pra saber. Mas, e aí, Maria Mulambo nasceu, veio, e como é que foi? Como que é essa entidade? Como foi Maria Mulambo e quartel? Não, ela não chegava no quartel. Não, Na verdade, eu não sei se eu tinha vergonha ou não tinha me descobrido gay ainda. Né? Uhum. Então eu me descobri gay depois dos 25 anos. Depois dos 25 anos. No quartel. Quando eu fiquei com... Acabei tendo um relacionamento com o capitão lá. E aí acabei, então, né, assumindo. Né? Mas até então eu não trabalhava com ela, só ia na sessão, trabalhava só na sessão mesmo. Tá? Não me maquiava. Fechadinho, não me maquiava, de calça, não queria botar saia de jeito nenhum, né? Porque eu queria receber um Exu, né? Eu não queria Maria Mulambo. Sim, eu queria um... Então tu não aceitava ela? Não aceitava muito de início, porque todo mundo falava, né? Ah, é Maria Mulambo, né? Eu olhava... Mulher, pombagira. Sim, aí eu olhava os Exus lindos dançando, olhava as outras pombagiras tudo bonito. E tem aquela coisa da palavra mesmo, né? Mulambo, então é uma coisa feia, uma coisa suja, uma coisa detalhada. É um... né? Aí eu olhava as Mulambo assim, olhava uma padilha, eu olhava toda uma luz na padilha, né? Como é louco, eu que vim do interior, né? Então eu tô acostumado com o quê? Com camisa social e calça e saia de cetim, pra não vir, né? E aí, primeira vez, eu olho pra ele, vamos sair, acho que duas semanas juntos. Eu olho pra ele com uma saia de armação desse tamanho, umas roupas de farrapo, aí atado aqui um charuto, umas coisas, umas chitas. E eu disse, que é isso, gente? Uma vassoura na mão. A vassoura sempre. A vassoura na mão. Quando teve o teu primeiro contato de ver ele? Sim. Fomos numa casa, ele tava lá, e ele sempre levava alguém pra ficar junto pra poder alcançar o... Combonear. É, pra alcançar o charuto, e alcançar o velho barreiro dela. Uhum. E aí, eu sempre ficava de longe, assim, né? Tipo, eu não tinha muito ainda aquela coisa de... Não desenvolvia, sabe? Já eu ia pra acompanhar. Ele não... E... É diferente. Até que eu comecei a chegar, né? Primeira vez eu olhei, não tinha muita coragem de chegar perto, né? Deixa eu conhecer o campo onde vou pisar. Onde é que eu tô me metendo, meu Deus do céu? Não, é interessante essa evolução, né? Porque hoje, na verdade, eu também, como ele, durante muito tempo eu não quis botar armação, não queria botar isso e aquilo, eu usava barba. Tanto que hoje eu não uso mais barba pra pombagira. E então a gente evolui nesse quesito, mas pra quem às vezes vê de fora, que nem hoje eu tava no Uber indo pra lá, o cara falando pra mim, é que o Exu hoje a gente vê que faz isso, faz aquilo, é tamboreiro. E ele falando pra mim, é que eles vão fazendo isso, eles vão no banheiro, eles fazem isso e aquilo. E eu tava tentando até explicar ele em quesito dessa evolução, que pra quem não tem esse costume, olha de primeira impressão impactar. Mas é muito mais que isso, sabe? E assim, mentira. Todo mundo sabe e todo mundo vê esse costume, todo mundo é assim. É difícil tu ver o que é diferente. O problema das pessoas é que. E isso eu sempre falo. Primeiro que a nossa religião é religião de escravo, tá? Então a gente tem que estar nesse lugar. A gente não pode estar no lugar do dono da casa, do senhor, por isso que é tão difícil ver um pai de santo ou uma pessoa de religião próspera. Isso é uma coisa que ninguém aceita, né? E outra coisa também, o Exu, a entidade, eles sempre estão nesse lugar de escravo, né? Sim. Então o Exu que tá de pé no chão, o Exu que tá curvado, que tá feio, ninguém quer chegar perto. Bomba na internet. É mais fácil de tu ir lá e as pessoas acham, né, manipular aquele Exu. Mas agora aquele Exu que fala o português, que sabe o que é bom, que sabe se colocar, que não é burro, a pessoa vai chegar com a mentira dela e o Exu vai dizer, não é bem assim, querida. Não é isso aí. Então as pessoas querem emburrecer o pai de santo, querem emburrecer a entidade. Para que seja mais fácil de servir elas, né? Para que seja mais fácil dominar. E então, as pessoas não aceitam essa evolução. Para mim, né, no caso, é por causa disso. É porque é para usar, para escravizar. Nesse sentido, pelo menos é o que eu penso. Mas as pessoas fazem essa coisa, ai, o Exu tá mudando. O Exu tá mudando, mas tá todo mundo lá tomando a cerveja, tá todo mundo comendo o ebozinho da pombagira, faz um festão, tá todo mundo girando na frente do tambor, bem bonito, bem tudo. Eu mesmo, particularmente em Pelotas, eu fui muito criticado, né? Muito, muito pelo salto da Mulambo. E porque quando a Mulambo chegava, todo mundo se abaixava. Né? Aí tinha, como tu me disse, eu vou dar um nome lá, tinha o pai Santo José, né? E ele me condenava na internet. Ele falava horrores, aonde se viu Exu se abaixar pra outro, que não sei o que, não tem cabimento, né? E quando a mulher começou a usar os turbantes,
aquilo era de santo, não podia o Exu usar. Lá, entendeu? Não podia usar. Então ele me criticou muito. Aí deu 2 meses, toda a casa dele estava igual. Os filhos com turbante, se abaixando quando o Exu dele chegava, né? E assim... E aí ele se viu o errado, né? Influenciou ele fazer o errado. Então se eu tivesse errado, ele não ia fazer. Eu acho que quando se abaixa pra dona da casa, é um respeito, não é que... Né? Não, mas teve várias fases, né? É. Teve a fase que não podia beijar a mão do Exu. Sim. Tinha a fase que não podia bater a cabeça pro Exu. Sim. Tinha a fase que não podia se abaixar pro Exu. Tinha a fase que o Exu não podia usar sapato. Tudo é uma fase, porque eu acho que as pessoas ficam com medo do novo... Porque assusta. Não poderia levar criança também. Não poderia levar a criança. Onde que Exu Pombagira não vai gostar de uma criança? Sim. Eu mesma, a Mulambo, aquele vídeo bombou, acho que por tudo. Quando ela ganhou um cachorro. Tá? Ela ganhou um cachorro. Mas isso é uma coisa. Sim, ela ganhou. Deixa eu ter cachorro. Sim. Até botar o nome. Era uma festa e todo mundo presenteou ela. Só que aí teve uma filha que presenteou ela com um cachorrinho da cadela que foi atropelada. Ela salvou a cadela. Com os filhos. A cadela não morreu atropelada e os filhos também não. Só que nasceu uma cega. Ela falou: a que nascer cega vai ser a minha. E ela levou a cachorra cega pra ela. E a Mulama segurou aquela cadela. Mas já não pensou pra quem tava dando presente? É, não é tu que vai cuidar, né? Aí, tu que vai... girou com aquele cachorro. Bom, né? No outro dia que terminou a minha gira, parou, acho que, 5 caminhonetas da Brigada Militar, tá? Daquela verde, esqueci o nome, ambiental, é isso? Sei lá. Sei que é dos animais. Mas foi no salão. Não, depois no salão. Primeiro foi lá em casa primeiro. Aí eu desci... Aí já, nós queremos ver porque tu sacrilizou o cachorro, que não sei o que lá, entendeu? Me fui processado pelo Estado, eu fui processado. Que absurdo. E aí, olhando no processo, quem era o meu testemunho era o cachorro, eu tinha que levar o cachorro na audiência. Meu Deus. Sim, o cachorro vivo com a minha irmã, tudo, né? Então... Aí eu levava o cachorro. Mas vamos lá. Mas eu sempre fui muito perseguido. Eu não sei se é porque a gente é de Mulambo, tá? Tem. Eu sempre fui perseguido. É porque eu acho que assim, acho que as pessoas de Mulambo, elas podem hoje não ter nada. Mas se ela focar lá na frente, a gente vai até conseguir. A gente não tem medo. Eu não tenho medo de nenhum caminho, nem de passar por espinhos, por buraco, não. Se eu cair, eu vou levantar, vou seguir de novo. Se eu me arranhar, eu vou limpar, vou seguir de novo. E assim eu vou, entendeu? E eu acho que isso assusta também os outros, entendeu? Porque o filho de Mulambo tá começando lá. Daqui a pouco, não que a Mulambo seja melhor que os outros Pombagiras ou outro Exu, tá? Mas daqui a pouco, tu tá lá, entendeu? Tá aparecendo. E aonde chega uma Mulambo, é diferente. A energia de uma Pombagira Mulambo é diferente. Uhum. Ela é diferente, ela não vai te agradar. Ela não vai fazer tu dar risada. Se ela tiver que fazer tu chorar, ela vai fazer chorar com a verdade. Ela não vai te mentir, entendeu? Ela não vai dar tapinha nas tuas costas pra te se sentir feliz, não. Seja quem for, ela vai falar. Ela vai ter a resposta pra te dar. É assim. Mas também tem esse lado da Mulambo, que é o lado, vamos dizer, cruel, assim, cruela dela. Mas também Mulambo, eu acho que é uma pombagira muito, muito materna. Mãe. Muito mãe. Ela acolhe muito. Ela muito, tem essa coisa do acolhimento. É. Eu tenho, assim, isso eu tô, é uma visão minha. E é uma particularidade minha, não se ofenda. Mas eu tenho que a Padilha é aquela que é a amante, sim, né? A mulher do... A outra. Uhum. E a Mulambo é a fiel, né? É. Aquela dona de casa, a que cuida dos filhos, aquela que sofre também, que é mais sofredora. Sim, sempre. Então, é uma visão que eu tenho, assim, com o convívio dessas entidades que eu já tive. Eu não conheço, tá? Eu pode ter que existe, tá? Mas eu não conheço nenhum filho de Mulambo que não passou trabalho. Eu não conheço. Ou ele foi discriminado, ou ele passou trabalho, ou ele lutou, ou ele foi perseguido, ou ele foi apontado, ou ele é foco de perseguição. Eu não conheço nenhum filho desta pombagira que não é assim. Entendeu? Não conheço. Né? E aí, eu me sinto assim, ó, muito feliz por ser, ela ter me escolhido pra ser dela, né? E eu ser dela. Né? E eu não queria outra pombagira hoje, né? A não ser ela. Entendeu? E como que é a personalidade dela? Da Maria Mulambo, assim. É forte. E tem essa... só rir, né? como que é? Como é que é a personalidade da Maria Mulambo? Forte. Como é que ela. Como é que ela gosta das coisas dela? Ao momento que ela ama, ela gosta tudo do jeito que tem que ser, tá? O momento que ela ama, ela já corrige e ela já mostra. Ela te dá a corda. Vai. Mas ela vai te analisando. Até onde tu vai. Né? Comigo ela é assim também.
Né? Já teve muito conflito. Já, muito. Né? O momento que aquele filho ou eu mesmo sair do que ela quer, ela puxa. E o tombo é certeiro. Não é. Tu não consegue desviar do tombo, não. Tu cai. Tá? Mulambo, ela é maravilhosa, mas elas são assim. Elas fazem, eu acho que tudo que eu passei de aprendizado, né, de apontamento, espedrejamento, né, de tombo levantando, eu acho que ela não é uma coisa ruim, eu acho que ela tava me preparando pro que vinha, né? Eu acho pro que futuro. Maria, pro futuro, porque Maria Mulambo, ela prepara, uhum, né? Primeiro, tu vai ser traído por todos, tá? Tu vai levar a facada por todos, tu vai ajudar e tu não vai prestar. Tá? Por isso que os pontos dela não é um ponto pro tamboreiro cantar, que o tamboreiro adora cantar a ponto de padilha, porque solta o gogó, porque isso e aquilo. Mas de Maria Mulambo é difícil cantar, porque já fala alguma coisa de magia, já fala alguma coisa que ela, né, da história dela, né? Já não, conta uma tragédia. Já conta, entendeu? Então tu vê muito os tamboreiros gostar de cantar de menina, né? Uhum. Padilha, porque eles soltam uma voz, e a voz dos tamboreiros são bonitas hoje em dia, né? Então, mas de Maria Mulambo é difícil. Eu conheço tamboreiros que não gostavam de tocar pra Maria Mulambo. Ela ficava irritada com isso. Porque se hoje tu vai numa gíria, padilha, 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 entendeu? Padilha. Daqui a pouco, menina, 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 e volta pra padilha. E volta pra menina, e assim vai. E Maria Mulambo canta dos 5, 6, e aí esquece, vai lá pra outra. É assim. É, porque tem esse estereótipo. Falei a palavra certa? Não sei. Que Maria Mulambo é uma coisa feia, né? Que é uma, sim, coisa cavernosa, que é rasgada, que é mulambo, que é suja. Qual a sua visão? Essa mulambo e lixo, essa coisa que as pessoas criaram. Eu acho que criar, isso, acho que é realmente mulambo isso. Não, mulambo pra mim, mulambo é riqueza, né? A mulambo, na verdade, ela trabalha com lixo espiritual do ser humano, que é a gente, né? A gente é muito poluído. Né? Não importa que seja o melhor pai de santo, o melhor dirigente espiritual. A gente tem um lixo espiritual. Ninguém é 100% certo, ninguém faz 100% aquilo, entendeu? Em algum momento a gente vai ter alguma coisa, né, no espiritual. Só que as pessoas acham que banalizam Maria Mulambo por ser mulambo, né? Lixo. Não, né? Eu acho que ela é riqueza. Se ela não fosse riqueza, ela não deixava os filhos dela bem. Os filhos dela não deixam passar fome. Tá? Então, desde que ela entrou na minha vida, nunca faltou um pão, nunca faltou nada sobre a minha mesa, nunca mas faltou... Mas se Mulambo tiver que cortar o dinheiro... Ah, ela corta. Isso é verdade, ela corta. Mas tu não passa fome, tu passa de contadinho. Mas ela corta. Ah, isso é verdade. Concordo. Mas que ela faz assim, ela varre, tu não fez o que eu pedi, é assim. Aí a gente que é do povo cigano não tem esse... Respinga na gente também. Então eu acho que vandalismo demais. Eu tenho muito cuidado, né? Eu, assim, o Thiago, a gente... Por mais que o Thiago hoje tem muitos filhos, tem muita gente que cuida dela. Mas sempre, antes de a gente ser pra qualquer lugar, eu sempre trago sempre o fumo, né? As coisas de charuto. Ah, lembro assim, a bebida das... Esquece da cigana, porque a cigana é mais fácil de contar. Mais malhável, é mais malhável. Mas tudo tem que ter dela. Ah, separaram os sapatos, separaram a vassoura, separaram já... Porque se arrebentar a roupa, tem que levar uma coisinha pra arrumar. Então esse cuidado eu passo pros filhos terem com ela, sabe? É, como respeito, como agradecimento também. Porque a gente, tu não leva alguma coisa... Ninguém vê, mas ela é bem de... Não, e falar dessa parece questão... Eu. Não, mas esse pensamento, né, que o pai também falou, é a questão do... Que nosso tratamento é como se fosse uma divindade. É, a verdade. É a nossa fé, é o nosso dia. A gente sabe, né? Que tá lidando também. Pro interior, na verdade, o pessoal fala muito assim, ah, vocês cultuam a pombagira como se fosse um orixá. A gente ouviu isso muito, né, Thiago? Não, eu acho até que... Pro interior, pra ver esse cuidado que a gente tem com eles, é muito estranho. Eu não sei por que as pessoas... De alguma maneira, mas eu acho que a gente cultua... comparando com algumas pessoas que cultuam orixá, a gente cultua Exu até melhor. Sim. Do que... As pessoas não conseguem, como se fosse assim, uma forma de aceitar, de tu ter o mesmo tratamento que vai tratar o orixá, que é com amor, com carinho, com dedicação, com tudo, tu vai tratar a tua pombagira, tu vai tratar o teu Exu, tu vai... Por qual que é a que diferença? Ele não, por que que ela não? Qual assim, que é a diferença? Eu vou dizer assim, ai, Exu não é pai, pombagira não é mãe. Eu vou dizer assim, ela cuida, ela dá caminho, ela não te deixa cair, tá? Então pra mim é uma mãe, né? Eu chamo, pra mim... Pombagira é mãe e Exu é pai, sim. As pessoas dizem que não pode ser cultuado, não pode estar no mesmo nível. Mas elas não dizem o porquê. Sim. O porquê que a gente não pode tratar o Exu como trata o orixá? Por que não pode ter o mesmo amor, o mesmo carinho, a mesma reverência? Por que não pode estar no mesmo... Tem certas pessoas antigas que falam, ah, o Exu é escravo do orixá.
Tá? Aí a resposta que vão te dar sobre isso. Tá? Eu acho a escrava do orixá, então ele vai e faz tudo, né? Vamos supor a Mulan, faz tudo pra mim amanhã, tá? Pra acontecer. Então ela tem que ser tratada como uma mãe. Porque ela cuida por mim, ela cuida de mim. É, mas isso não é uma escravidão, daí seria uma família. Sim, uma família. Não, uma família, o pai não faz pela mãe, o irmão não faz pelo irmão. Aí uma família não tem escravidão. Como é que uma religião de escravo vai ter um espírito escravizado? Ou vai ter uma outra força escravizada? É. Não. É uma coisa que eu discordo também. É, né? Eu fico pensando. Eu trato. Claro que a minha mãe olhar é tudo pra mim. Mas eu não posso dizer que a Mulamba também não é. Entendeu? Existe, então é duas coisas que ficam parelhas na minha mão. Eu não consigo fazer isso. Tá? Eu acho que uma vai me dar todo o meu caminho, a outra vai equilibrar a minha vida, vai me dar saúde. Né? Vai ter, vai, mas é um conjunto. Conjunto, vai manter uma família. A família, isso. Entendeu? Não, e uma coisa que é muito engraçada, agora tocando também nesse assunto, que tem muita gente que não tocava Exu, que tocava só santo. Não fazia nada de Exu. Que hoje estão indo pro Exu. Eu acredito que trazendo a moda do Exu. Entendeu? A moda do Exu. A moda? A moda hoje tudo, porque é exatamente isso. Pessoas que antes era santo, era linha branca, era umbanda, né? Mas eram outras coisas. Hoje todo mundo tem Exu, todo mundo quer trabalhar com Exu, todo mundo procura Exu. Todo mundo acho que viu de uma certa forma a evolução que o Exu teve. Então o Exu, ele deu um salto, né? Muito grande. Tu pode ver o salto que o Exu deu, comparando a anos atrás, o salto de evolução que o Exu deu, tá? Ele deu um salto muito grande, então as pessoas vê que o Exu, na verdade, também, ele girou muito feitiço, muito dinheiro. O Exu, ele faz a economia girar, entendeu? Se tu botar nisso, tá? Porque se tu sair pra Exu, tu vai ter que botar gasolina no teu carro, tu vai ter que comprar bebida, tá? Festa, tu vai ter que comprar comida, vai ter de tudo. Então tu faz, na verdade, a economia gira também na religião, mas gira mais, eu acho, ainda no povo de Exu. Por quê? Porque será e essa evolução aí que a gente tá falando aqui não é só na minha casa, não é só na sua. É em toda. É na sociedade, né? Claro que tem as. Desculpa, né? Sim. Tem as bobadas que estão ali com a câmera delas, querem fazer Jaxim. Ai, para, desliga a câmera, fala normal. Sim. Entendeu? O que vocês acham do Exu que, com essa evolução do falar, do. É, concordo, porque eu acho que ele chega no teu corpo, né? Ele chega no teu corpo e eu acho que ele vai usar a tua matéria, vai tá, usar... Tá, mas por que que tem a Maria Mulambo do Pai Covil, que fala o português, que se expressa e consegue... E a da Maria lá fala, não consegue se expressar, não doutrina, fala... Doutrina, eu acho. Eu acho que doutrina de casa. Acho que isso passa de feitor para feitor. Né? Se eu acho que chega na tua casa e se tu for ensinando aquela pombagira, né, a falar, entendeu? Porque eu acho que depende do feitor, tá? Depende daquele ensinamento que tu tá dando na tua casa. Eu acho que ali tu consegue trocar. Eu ainda vou te dizer assim, que o povo cigano falar um pouco diferente, eu gosto. Tá. Sim, o povo cigano eu acho lindo, fala. Tá? Eu acho lindo, eles falam um tem pouco dias diferente. Que eles estão numa língua assim que tu não consegue entender. Isso, era, é o dia deles. Né? Então, eu acho bonito. Mas aí já é uma questão de... É uma tradição também. É uma questão de... Porque se o espírito se diz espanhol, alguma coisa em espanhol ele vai ter que dizer, né? Ele é brasileiro, vai ter que enrolar um pouco a língua. É, alguma coisa, senão... A língua vai ter que ser enrolada, né? Que não falam. E eu aprendi a gostar do povo cigano por causa do Gustavo. É isso, Gustavo. E a cigana, Gustavo? Fala um pouco eu pra também, nós, a cigana. Por causa do Matheus. É que eles trazem. É que assim, ó... Porque as pessoas têm um preconceito com o povo cigano. Sempre que tem aquele... Quando eu iniciei lá atrás, na religião, não tinha essa coisa de ciganos na sessão. Não. Era muito pouco. Era cigano, mas era Oriente. Não gostava nem de cantar o ponto. E a casa que eu venho, né, não podia, tipo assim, o homem não podia chegar cigana. Era proibido, porque na tradição de ciganos... Entendeu? É porque na tradição, que não sei o quê. Mas eu era leigo. Era a minha primeira casa de religião. Então a gente fica... Fica aqui, ó, bitolado aquilo ali. Tá bitolado aquilo ali. Como toda cultura. E daí eu vou ver o pai que ouviu lá de cigana, que eu vou dizer, pelo amor de Deus, não pode. Sobeando, sugerindo. Pegando, sugerindo lá. Mas na real, é a pessoa que tá...
É que daí as pessoas confundem, né? A cultura cigana é uma coisa. Eles, é, como toda cultura, tem lá o machismo. Tem... Agora, o espírito cigano é diferente. A espiritualidade não tem esse preconceito. O pessoal chegar a ver a gente de cigana, ver cigano, é muito difícil tu ver. Hoje tu não vê. Eu vi um menino em Canoas, um, dois, que eu vejo que recebe uma cigana, uma pomba gira cigana. Então tu não vê também muito cigano numa gira de... Ah, tipo... tá pegando moda, calma. Tá, daqui a pouco vai ser mais... E sabe o que, que eu gosto de eu ver? Vi... Deixa eu terminar, mano, só rapidinho. Eu vi que tá pegando moda, porque você tá brincando com ele. Disse, sabe aquele chapéu que tu fez? Tu viu como tem gente usando? Que todo mundo olhava e achava estranho. Né? E aí, esses dias eu peguei, fui me arrumar, o Thiago mandou uma foto. Olha aqui, a cigana tava onde que eu não tava junto? Eu fui pegar o celular com a mesma coisa. Lencinho dobrado, com a rosinha e as peninhas. É, então acaba pegando assim um pouco, né? E isso eu acho legal também. Eu acho porque, de repente, também as pessoas estão se desprendendo, porque era uma coisa que era. Vai ser chato. Porque eu te digo, pai, eu quando eu olhei assim, eu queria padilha. Eu sabe? Também, eu queria também? Um outro negócio mais assim. Eu queria padilha, né? Queria dançar, levantar a saia. É. Sabe o que, que ele me dizia? Que graça é ter um cigano. É. Não sabia nem o que era. Não sabe o que era. Não sabia. Hoje, bem assim, não sei nem o que é. Mas a gente não sabe o que é. Não, eu costumo no início, assim, a gente meio, eu meio que me assustei, né? Porque, na verdade, lá na nossa casa, ninguém tinha uma cigana. Chegava um cigano na gira em casa. Eu também, a primeira vez que eu incorporei o cigano, se eu quisesse imitar e fingir, eu não saberia porque eu nunca tinha visto um. Porque às vezes tem aquela inspiração, né? Eu vi, eu vi o do pai Gustavo, o do pai Thiago. Um vou fazer igual, né? Na hora de soltar igual, vou imaginar que eu sou ele. E aí vem, né? Mas eu não sabia nem como é que era, como é que faz, como é que não faz. Então, acho que foi assim com o senhor também. Sim, porque na verdade a gente vê algumas histórias que a gente vê muito história de mulambo, né? História de Padilha. Sim, aquelas cavernosas. É, sabe? Sai do barco, a outra lá fala isso, ele faz aquilo. E assim, não decortando, né? Mas vai desenvolver um gay numa casa de religião ou é mulambo e padilha? Ou quitéria. Ou quitéria. Ou se for um banda ou com beira-mar. E há uns 10 anos atrás, dependendo da casa de religião, tu tomava um gravateaço, né? Te esburrifava, te jogava embora e agora vem o Exu. Porque tu é homem, o que tu é, né? Mas isso que tu falou, lavou gravateaço, é verdade. Porque na casa da minha mãe, ela não é minha feitora, é minha mãe de santo, né? A mulambo chegou lá. E um irmão do cigano, né, consequência cigano, veio na hora, né, pegou a mulambo, queria mandar a mulambo embora, e a mulambo louca jogou ele longe, né. E assim foi. E aí a minha mãe, não, deixa ela, né, e ele ficou. E outra coisa que eu ia falar sobre o cigano, né, o Gustavo, ele dizia, ah, que graça é ter um povo cigano, né, o que que tem, olha lá, uma padilha toda linda. Ai, grisa, né? Decote. Entendeu? Manga larga. Entendeu? Não, mas eu vou dizer assim, ó, imagina um homem recebendo uma cigana, como é que ele vai se vestir? Ou imagina cigana. É. Não, eu não tinha, por exemplo. Porque não tem a referência. É, isso que eu tô dizendo. Por exemplo, a Mulan botou. Mulan, que nem o Thiago, quando eu conhecia, uma saia de farrapo, por causa dela. Tem saias que usa até hoje, quando a gente faz obrigatório. Não, obrigatório. Referência. E aí, eu sei que elas se encaram e não tiram jeito nenhum. Não tiram mais. Não tiram mais. E pra cigana, como é que faz? O que vai botar? E usar o quê? Aí no início eu comecei a usar algumas coisas que sobravam do Thiago, entendeu? Eu ia fazer uma composição. Você olha do pamplozinho que tem uma manguinha. Entendeu? O homem, a cigana, eu também acho que é um pouco mais difícil, porque a cigana é o extremo feminino, né? É. É o extremo feminino. Pai, hoje eu não uso barba, tá? Porque ela pediu pra tirar. É, o Thiago dizia muito pra mim assim: dá valor pra uma gira. Compra uma roupa. Então tem uma coisa assim, ó. Eu vivo muito minha cabeça pra minha parte profissional. É, na religião, eu tô sempre junto com ele, a gente tá sempre... É a nossa casa, que nem a gente falando sobre morar na casa. Porque a gente comanda tudo, a gente tem que estar com o olho em cima, ver os nossos orixás, os nossos eixos. Aí um pouquinho ele tá ligando lá, e a vela, tem vela, tem e isso. Pelo fato da mulambo ser assim, mais louca, mais incisiva, mas a cigana as pessoas acabam procurando mais ela, porque é o porto mais seguro, é a parte mais manta. É, eles chegam primeiro lá, né? É uma parte mais compreensiva. Eles chegam ali primeiro pra ver como é que é as coisas, entendeu? Então, o povo cigano tem essa coisa de ser o lado mais, assim, mais manso. É mais manso, mas mais racional da coisa, mais... É, as pessoas é mais direta, né? Isso existiu puxa, isso, dia a dia, não imagina. Tem um balanço, acho, tem, pra lidar com tem, a coisa tem também. Essa coisa, e as pessoas gostam. Tem isso ali. E é a mulambo, a mulambo, quando fez a cigana, a única coisa que ela pediu pra cigana não perder, né, aquele jeito dela que ela traz do Oriente. Tá? Hoje a cigana, ela é das almas, mas... Né? Ela carrega, porque tu olha, isso, né? Aquela leveza, tá? Eu gosto de ver Exu, né?
cigano, mas tem ele, o teu tem uma leveza também, tu olha, vocês têm uma leveza, um encanto, uma pessoa que não tem. Hoje eu aprendi a ver isso no cigano, e eu era uma pessoa que não gostava muito também. É só tu ver como é, tu aprendeu a ver isso hoje, e a gente que incorporou a entidade, a gente não sabia ver o que, que a gente não, ia é ver, isso, como é que ia ser. Exatamente. Entendeu? Porque esse... tem aquela concepção que o Exu é pesado, que o Exu é sombrio, é negro, é maior. E quando tu fala assim, ó, eu falo para pessoas, ah, compadre, tu, na verdade, a minha frente é o Mulu com a cigana. E aí, trabalho com a cigana. Ah, tá, do Oriente, como é que é o nome dela? Mui, passei muito por isso. Às vezes eu já pergunto, você fala direto, do Oriente. Não, o Exu. Exu, da Pombagira. Então é... Imagina, se pra nós, mas isso a gente é até compreensível, né? Se pra nós era uma coisa meio que não tinha, vamos dizer, um parâmetro... Mas já sofreu, eu já sofri, tá? Estou te perguntando. Já sofreu esse preconceito, até na gira, dos Exus, das pessoas... Primeiro que quando começava o ponto dos ciganos ali, os Exus tudo iam ficando. Hoje só tem quitanda, né? Aquele vazio, assim, na verdade, hoje só tem quitanda. Fora isso, não toca mais ponto cigano. Lá em casa tem que tocar. Eu acho que hoje tem mais. Hoje eles estão... O pessoal, pelo menos, também está esperando mais por cigano. Tem mais um pouco espaço, tem um respeito. Tem país santos bem antigos, só tinha Exu. Hoje tem um cigano do Oriente. Eles sempre dão um jeitinho de botar um cigano ali. Mas antes, eu via, pelo menos no começo lá... Começava o ponto cigano, abria aquele vazio na frente dos tambores. Aquele vazio, aquela roda. E todo... É que eu acho que a gente voltando que também. Abre, ou... tinha aquela coisa de ficar. Sabe, Matheus, eu acho que a gente volta ainda aquela coisa que a gente está conversando sobre a doutrina. Sabe? Eu acho que ainda o pessoal, vou te dizer, o que bom da parte que a gente vê é um homem que nem eu, né? Gay. Mas sai com um pano na cabeça, bem maquiado, com cílios postiço, entendeu? E tu vai ver que várias pessoas vão fazer isso também. As pessoas vão, que vai ter uma pomba, um Exu cigano, uma cigana que vai botar um lenço, vai comer, o pessoal tá começando a explorar isso. O que vem na frente é o que leva era tudo bem pra depois os outros virem, tá normal. Sim, na verdade a gente já carrega um pouquinho de pré-conceito por não saberem quem a gente é e saber que a gente não vai ficar quieto sem opinião. Então já começa desse momento aí, a gente vai chegar a qualquer lugar, a gente sempre chega, soube sair e entrar em qualquer casa, tanto que a gente conhecia em todas as casas, chegou a paro, a gente chega numa casa, para tocar pra mulambo, entendeu? Tem isso, mas a gente tem aquele preconceito das pessoas e sabe que a gente que tem um pouco de, como falar, um conhecimento, tu vai correr atrás, tu vai saber o que tá dentro da casa, tu tem um senso crítico, na minha casa não faço, não gosto disso, quem faz na minha casa não. Então, às vezes, a gente já enfrenta um pouquinho, às vezes, quando a gente chega, né, amor? Ah, lá vem, esses dias eu tava vendo uma gira, aí dizia assim, uma guria correndo, dizia, lá vem a Covil. Eu não sei se foi bom ou ruim que ela falou isso, tá? Ela tava preparando uma coisa. Pelo terreno que eu estava, eu acho que era mesmo uma preparação que a gente tava chegando, tá? Pelo terreno. Mas não, as covil chegaram. E tá, agora mudando um pouco de assunto, falando da cidade de Pelotas. Saindo de Pelotas, aonde entrou essa mudança de vir para cá? A mudança partiu de mim, né? Eu e o Gustavo, a gente adotou um menino. Tá? Chegaram a fazer um... Adotou de boca, né? Uhum. A moda brasileira. A moda brasileira. Então, o motivo que fez eu sair da cidade de Pelotas foi o meu filho. A gente pegou ele com 6 meses de idade. 6 meses de idade. Com 5 aninhos pra 6, eu acho, né? 4 para 5. 4 para 5. A irmã dele e a mãe dele pediram pra passar o aniversário com ele. Aí eu permiti. Aí arrumei as roupinhas dele e tudo. Levei no McDonald's, né? De 7 horas eu pego ele de volta. Quando eu chego lá, ela tinha ido embora. Levou ele pra Santa Vitória do Palmar, onde eles estão até hoje, tá? Então, e desespero. Mas entrei. Eu não tenho noção. Eu surtei, eu entrei em depressão, corri o Gustavo de casa, né? Mandei metade dos meus filhos embora, né? Porque eu não queria mais nada, não. Porque eu coloquei a religião com tudo. Com tudo. Só a minha mãe Ansan, que não, nem a mulambo. Mas o resto eu não queria mais. Não queria nem o Gustavo, ele sabe. Né? Então foi uma época assim que me marcou bastante. Muito, muito mesmo.
tá? Então eu não podia mais ir em lugar nenhum naquela cidade, porque eu ia com meu filho pra tudo. Se eu ia pra um batuque, eu levava ele, ele tocava G, tocava junto com os tamboreiros, né? Se eu ia pra sessão de Exu, a babá tava junto, ele tava junto, né? Ele imitava Zé Pilintra, ele fazia tudo, ele cantava pra Mulambo. Tem vídeos eu no meu salão, ele tocando numa tábua, ele tocando pra Mulambo. É, com 3 aninhos, Mulambê, cantando. Né? E ele... Ele chegou a ficar quanto tempo com... 5 anos e meio com nós. 5 anos e meio? E a justiça permitiu a ficar justiça, com ela? Não, ela na verdade era dada de boca, né? Eu não procurei a justiça, eu criei aquela criança. Então quando ela viu, mas acho que um erro foi meu. Porque eu disse assim, pobrezinho, ele não conhece a mãe, né? Eu vou chamar ela pra vir no aniversário dele. E ela chegando na minha casa, eu acho que ela achou que eu tinha grandes coisas, né? Então ali ela começou. Toda semana era 1.000, 2.000 reais, 1.000 pra isso, 1.000 pra aquilo, eu dava escondido do Gustavo. E tu não tinha essa ligação de ver um advogado, de pegar um não, papel? Não, porque eu tinha medo que me tomassem ele, sabe? Verdade, e todo mundo falava, que... todo mundo, só um momentinho, todo mundo falava assim, ó. Ah, se tu procurar, a justiça pode pegar e levar ele pra um orfanato. E não vai ser tu que vai adotar ele, vai ser qualquer outra pessoa. Então esse medo eu tinha que dessem ele pra qualquer outra pessoa, que não fosse pra mim e que não fosse pro Gustavo. Né? Então a minha vida eu mudei por causa dele. Eu tinha o salão, as escolas que eu tinha de cabeleireiro, né? E eu morava no salão, e a Mulambo era lá no fundo, né? E eu morava no salão, eu não tinha um quarto para criança. Então ele transformou a minha vida e eu transformei a minha vida para ele. Comprei tudo para mim, comprei tudo para ele, o Gustavo também, a família do Gustavo, a minha família, né? Então foi um impacto muito grande para mim, para minha família, para a família do Gustavo, para ele quando tomaram ali de nós. Né? O Gustavo até quer entrar na justiça, né? Na verdade, pai, eu fui atrás dos meus direitos, né? É. E infelizmente o interior, se durante todo esse período de guarda, correr atrás, porque a gente tinha tudo direitinho na, né? Escola, médico, tudo certinho, ela disse que se caísse em 2 juízes que são extremamente homofóbicos, eles iam alegar alienação de paternidade. E aí ele ia direto pra adoção. Então nem nós, nem a mãe dele poderia adotar. E aí diz, absurdo. E aí ela programou outra advogada. E ela estava tudo certo. Disse, não, tá tudo certinho aqui, ó. É. Vamos fazer. Mas sabe que pode acontecer isso. A gente tem essa grande chance, porque tem essas duas pessoas lá que podem. E a nossa advogada tinha grande possibilidade também de nos botarem na certidão de nascimento como pais afetivos. Entendeu? Que tu não tem direito nenhum. E até porque, mas aí como pai afetivo... E localizar a mãe, como é que tu conseguiu... Ela mora em Santa Vitória. Ela conhece. Tu chegou a conversar com ela? Sim. Por que ela fez isso? Não, ela só disse que ela queria que o filho ficasse com ela, né? E depois ela me disse, ah, tu me dá tal coisa, né? Eu te devolvo ele. Então... Mas essa questão também da afetividade, como eles tiveram contato com vocês, é porque o interior é diferente, né? Tiveram contato com vocês também, deveria... Por direito, né? Eles terem esse contato, cria-se um laço, né? É difícil, Matheus, porque imagina, ele passou todo o tempo da vida dele praticamente com a gente. 6 meses exatamente. Da vida dele ele passou longe, durante 4, 5 anos ele estava com a gente, e aquela é a casa dele. Ele reconhece, sim. Entendeu? Então, dentro desses direitos. Mas o desespero dessa criança, e tipo assim, e não vê mais. Não, simplesmente... Eu tenho um vídeo dele, eu tenho um celular que é guardado que é só vídeos dele. Tudo, o primeiro dentinho que caiu, o primeiro passo que ele deu, tudo. Até o primeiro cocô no vaso. E hoje ele tá com a mãe? Tá com a mãe. E você tá? Tem e contato? A mãe tem, não temos mais contato, tá? Mas ele é com a irmãzinha, tem uma irmãzinha também que tem síndrome de Down, né? Mais velha, por isso que ela entregou. E aí o que acontece aí, fica com a criança lá. É uma criança maravilhosa também, já tive contato também. Mas isso fez eu sair de Pelotas. Eu não conseguia mais trabalhar, Diego. Eu olhava. Na verdade, acabou a nossa relação, acabou tudo. Era o Thiago dentro do Quarto Santo. É só no Quarto Santo. Eu não queria mais saber do Gustavo. Eu não queria saber dos filhos. Que isso aí que tu está me contando não tem nada a ver com feitiço. Porque daí o povo entra, né? Não. O povo vem dizer, porque tocaram uma cumba naquela casa. Não, jamais. Aí eu saí de Pelotas, aí já falaram que me correram. Aí vem isso e aquilo que eu saí, isso. Jamais. Eu vou ter filhos em Pelotas, vou em Pelotas, ninguém me correu. Aconteceu algumas coisas assim, né? Porque eu não sou hipócrita de dizer que não, né? Tive bastante conflito com algumas pessoas, tá? Tentaram botar fogo no meu carro pra me intimidar, tentaram várias coisas, mas eu sou de Mulambo, sou de Ansã. Eu não me intimido. Não me intimido com ninguém. É isso eu digo. Na verdade, acho que ninguém para.
Pra intimidar também, ninguém para. É, eu não consigo. Porque eu acho que assim, cada um acho que tem que se respeitar, né? Tem que ter o seu respeito, né? E quando eu saí de lá, eu tinha uma casa montada e virada pra religião. Tá? O salão, quarto de meu... É uma mudança, né? É uma mudança. O meu quarto de santo... O meu quarto de santo... O meu quarto de santo era montado do jeitinho que eu queria. Entendeu? Eu montei do jeito que eu imaginava. A mulamba era lá atrás do jeito que eu imaginava. Eu tocava lá atrás, tinha a mulamba, eu tocava na área que era grande também. E a casa sempre cheia, né? Sempre em movimento. Pra te ter noção, eu tocava 12 batuques por ano. A casa que mais tocava batuque era eu. Às vezes era 2 por mês. Sempre, era dia de um santo batuque. É, eu adoro, né? Mal acabava a luz, já começava outro. Começava outro, né? Sempre filho de obrigação, foi, sempre de obrigação. E foi quando que tu pensou assim, não, chegou, aqui eu não quero mais. Foi da noite pro dia, tá? Foi assim, eu tava deitado, já em depressão ali, já tinha brigado com o Gustavo, tudo. E ele pensou que eu não ia embora. Eu disse, eu vou me embora. Tem até duas lives minhas. Uma semana antes, eu falei numa gira de um filho meu. Tô te trazendo os teus Exus, que é o tranca-rua do Rafael. E digo pro que o pai vai embora. É, e todo mundo diz, vamos embora. Eu digo, vamos embora daqui. Eu não consigo mais ficar nessa cidade, tô te entregando meu filho. Toquei outra sessão. E todo mundo achou porque eu tava meio depressivo que eu não ia embora. Nisso eu já tinha alugado uma casa por telefone, né? Que é na cidade de Alvorada, onde eu tava. Né? Com a possibilidade de compra dela. Tá? Então eu já conversei com o homem, tudo aquilo ali, bah. E aí eu cheguei e disse pro Gustavo no sábado. E o caminhão ia vir domingo pegar minhas coisas. Assim? Foi de domingo pra outro dia. É. Não, domingo pra segunda. De uma semana. Aí assim, eu disse assim, eu tô indo embora. Vem. Quem eu tô não indo vem, embora, fica. Domingo, o caminhão se encosta aqui pra mim ir embora. Né? Não, ele olhou pra mim e disse assim, a casa tá alugada, tu vai ou tu vai ficar. E ele, não, aí ele falou e assim... E ele, olha, Thiago, até onde você nós somos um casal? Eu acho que eu vamos. Nisso eu não tinha falado pra ninguém. Obrigado. Aí, o que que eu fiz? Tava tudo montado, aí eu chamei todos os meus filhos, avisei todo mundo que eu ia embora, já tava avisando. Só que a gente não acreditava, eu tive aqui um tempo, porque a mesma de Santo era de Viamão, e eu tive um tempo aqui, ele olhou as casas e perguntou qual que tu gostou. Eu disse, ah, gostei daquela lá, porque eu gosto de ter um pouco desse espaço, sabe? É, filhos, nós temos filhos que moram com a gente, mas eu gosto de ter o meu espaço, ter espaço de onde vão estar os filhos e a parte da religião separadinha. Uhum. E ele olhou pra mim e disse, ah, tu gostou qual? Eu gostei daquela, tal, tal. Isso, voltando pra casa no domingo. Na segunda-feira já tava alugada. E aí ele chegou no salão, olhou pra mim, e aí tu vai comigo, tu vai ficar. Eu disse, olha, Thiago, tenho certeza, porque eu não acreditava mesmo. Sabe? Quando porque, ele chegou o caminhão, ele se assustou. Porque imagina, a gente com a casa, com tudo como a gente conseguiu fazer. É que nem a gente diz, a Mulambo, a Cigana, os Exus trabalharam tanto pra gente construir tudo que tinha que botar naquela casa não, pra receber os orixás. Não foi. Sabe? E eu vendi um salão que valia 250 mil por 20 mil, porque eu não queria nada mais que... Só por sair da cidade. Não, ele chegou... Eu não queria nada que me lembrasse o meu filho. Dois, três dias. Eu sou libriano. Ah, libriano. E tu? Eu sou gêmeos. Gêmeos. Era pra ele ser pior, né? Mas deve ter algum... Não. Mas eu peguei o dois dias depois, ele chegou lá e disse, vamos entregar o salão. Então, ele entregou o salão, deu 6 dias até chegar a mudança. Eu tava em casa, querendo levar minhas coisas, e ele assim, ó. Ah, esse sofá não cabe, fica aí. Dá pra alguém. Ah, meu filho. Aí tinha uma coisa da Ruanda que não ia do Zexu. Dá, porque fica pro meu filho, ó. Fica isso aqui, Thiago, para. Porque não... Tipo, o caminhão era imenso, mas não mas deu. É porque ele queria ir de qualquer jeito. Eu não queria mais lá, eu não queria... Porque tu, aonde eu ia, eu levei meu filho, entendeu? Então, tudo me lembra. Tudo me lembra. Então, de rotina, era com se tu olhar o meu Facebook, eu não tenho uma foto com ele. Eu tirei todas porque eu não quero olhar. Uhum. Só tem no meu quarto de santo. Meu quarto de santo tem uma foto do Gustavo, eu e ele no meio. Essa eu deixei ali, né? Junto com o lado da mãe Oxum. Nem botei no lado da mãe Oyá. Deixei lá, tá? Porque, sei lá, eu criei uma barreira. Agora o Gustavo quer entrar na fila de doação e eu não quero. De adoção. É, eu não quero. Pra adotar uma outra. Mas daí vai ser. Tipo assim, fila de doação, tu vai ali escolher a criança e entrar naquela fila? Como é que não, funciona? É numa fila. Acho uma que fila de adoção, espera, tu tem uma fila de espera, entendeu? Só que tu tem que estar, tá, tem que. Tu na verdade, fazer uma. Tu tem que fazer uma. Cursos, tá preparado, tem uma avaliação pra ver se tu tá disponível pra poder cuidar de uma criança. E eu tava falando isso pro Thiago, porque a gente tem crianças de 5, 7 anos que estão no abrigo.
entendeu? São crianças que eu até mexo com ele, é difícil de educar, mas dá pra domar ainda com 5, 7 anos, entendeu? Sabe por quê? Porque eu acho que vocês são a mesma coisa. A gente cria crianças que já são grandes. Sim. Sim. A nossa casa, a casa de religião e a casa de dois homens gays, geralmente, tá? Vejo pela experiência dos pais, vejo pela minha e do Diego, são casas onde abriga todo mundo. Onde abriga a mulher que apanha, onde abriga o filho que tá desempregado, onde abriga o filho dos... É tudo igual. E esse amor, essa coisa, a gente tem para dar. E a gente dá. E o porquê que eu fui aprender, né, um pouco, por que que é assim? Porque a gente não quer que o outro passe pelo aquilo que a gente passou. Então a gente faz isso, a gente bota pra dentro de casa, a gente acolhe, a gente dá o prato de comida. E quando eu vim de lá, arruma, a gente cria. Quando eu vim de lá, eu trouxe 9 pessoas junto. 9. E chegando aqui, eu disse, poxa, eu vendi tudo, vendi a troca de nada, vou pagar os aluguéis aqui. Né? Consegui. Cabeleireiro, né? Cabeleireiro, tu pega uma cadeira, uma tesoura, vai ali e já trabalha. Uhum. Tá? Arrumei o primeiro emprego pra mim. Então ali ficou eu trabalhando. Daqui a pouco arrumei um emprego pro Gustavo, no mesmo salão que eu tô até hoje, que é no BL Rap. Só que isso ficava Pelotas e Alvorada. Ficava durante a semana em Pelotas, final de semana em Alvorada. Tinha muito cliente lá, né? Uhum. Elas vêm bastante. E aí, quando chegava o final de semana, tinha que dividir entre eu, o Thiago e a Gira, né? No final de semana. Então eu não tinha tempo de casal. Sim. Aí eu disse, não, vamos largar, deixa Pelotas, vamos ficar aqui. E aí alguns filhos meus eu mandei embora, outros saíram, porque os pais de santo, quando eu saí, eles ficaram uns abutres. Foi o Urubu. Eles pularam. Eles pularam em cima. Aí eles pularam em cima e disseram assim, poxa, ele se mudou, o orixá de vocês abandonou vocês também. Ah. Entendeu? Porque ele se mudou. Então o pai de santo não pode se mudar. Uhum. Tu não pode se mudar de uma cidade, tu não pode ter a tua vida, porque se tu tirar o orixá de lá, ele vai abandonar teus filhos. E foi a investigação que faz na tua vida, né? Querem saber por que tu saiu, o que foi que te tirou, o que aconteceu. Como é que ele matou? Ou se eles querem alugar a tua casa, comprar a tua casa, tu estavas pra esse pego que tu tem, entendeu? Sim, né? Aí todos por ar que nem um abutre, assim. Tá? Inclusive pessoas da minha família religiosa, que eram meus filhos, né? Alguns filhos mais antigos que saíram, quiseram construir uma família, aí já usaram aquilo ali. Ah, o pai não tá aqui, então eu vou, né? Vamos lá. Pegar os irmãos. Sei tudo e assim já sei como é que o pai faz. Já sei como é que o pai faz, né? E aí começou... Não, isso foi um ensaio pra uma coisa... Tu ensaiou uma morte, né? Sim. Saiu da cidade, ele ensaiou. Mais ou menos, em vida, tu vê o que seria se eu não tivesse acontecido alguma coisa comigo. Com certeza. Aí aquilo ali, né? Aí todo mundo me ligando, ah, meu orixá me abandonou, ligavam chorando, fui jogar. Outro dizendo que eu abafei não sei o quê, que o orixá não aceitou, que o orixá fugiu. Aí são pessoas que vêm te ajudar, estão ali te atrapalhando. Sim, mas aí eu tenho uma mudança. O Thiago do Guarda Santo, tá aqui teu bolinho, ó, que disseram que eu vou ter assim. Tá aqui teu santo pra provar. Dizer, eu tinha medo de desmanchar um buri, com medo que eles perdessem o que eles conseguiram no meu axé. Tá? Eu sempre tive medo. Eu acho que o orixá pra mim é sagrado, né? Assim como também um anjo. Eu não gosto de desmanchar, sabe? Então, o que que acontece? Aquilo ali me doía, né? Aí, o momento que eu vi aquele bando de pai de santo, pareciam uns abutres, aqueles que pareciam teus amigos quando estavam ali. E quando virou as costas, tu tinha defeito aqui, defeito ali. Sim. E eu fiquei impactado quando eu vi os prints das conversas. Eu ficava impactado, sabe? Até mesmo dos filhos mais antigos, né? Eu digo, poxa, ensinei a matar. Porque não sabia, né, sacralizar uma ave. Não sabia fazer um axé. Foi o meu início, não dava valor a um Exu, a um orixá. Eu ensinei a ter amor, eu ensinei a ter caminhada. E ele, por trás, armou tudo aquilo, mas não tem problema. Eu entendeu? Hã? Armou aquilo, mas com certeza. Eu sempre digo, a gente de Mulambo, toda pessoa que um dia nos esfaqueou, nos traiu, nos atirou pedra, um dia será o dia dela. E não é longe. Sempre dá a volta, faz assim, ó. E aquela pessoa que tá agora fazendo, fez tudo aquilo pra nós, ela vai passar também. Não que o Mulambo seja melhor, mas eu digo. Mas sabe, filho de Mulambo. Eu lembro de uma palavra, tá conversando comigo um dia com os filhos em casa, e ela chegou e disse assim, isso faz uns 8 anos, eu acho. Um de vocês aqui vai me dar uma facada nas costas. Eu já sou morte, eu tô acostumado. Mas fica sabendo que eu já sei.
Então é muito louco assim tu ver isso, né? Como... E essas coisas, só a gente que presencia, uhum. A gente queria ter uma forma de tirar da cabeça pra botar num vídeo, num... É. Que é as coisas que a gente presencia. E é sempre os mais próximos de ti que te dão facada. Não é o outro de longe, é os mais próximos que a arma. Vai falando dessa situação e que... só rapidamente, né? Lembrando... Ah, vocês sabem tudo o que aconteceu com nós, que a nossa casa foi invadida e tudo mais, né? Um ano antes, eu sempre quis gravar a Maria Mulambo. Sempre quis gravar a Maria Mulambo. Ela dizia não, não, não. Um dia ela chegou, mas assim, um ano, dois anos antes, quase, ela chegou e disse assim, já que tu quer me gravar, liga isso aí e escuta o que eu vou te dizer. Eu liguei a câmera, feliz da vida, grava, ela me deixou, ela vai me dar uma palavra. Porque eu gravava ela dançando, mas ela sentada falando. Sim. Pô, não, ela não deixava. Pra matar pro Diego, ela falou isso mesmo, não sei o que eu tô inventando. Ela não deixava. E aí, eu queria gravar só pra dizer pro Diego, Diego, né? Você botei e comecei a ligar. Ela começou a contar tudo o que aconteceu dois anos depois na nossa casa, que foi essa situação. Ela falou, a casa vai ser invadida, eles vão tentar matar o meu filho. E eu chorava, eu me lembro que eu chorava nesse vídeo. Né? E fiquei e ela falando impactada, tudo aquilo, impactada com aquilo ali que ela tava falando. Depois eu desliguei o vídeo e aí ela falou o nome das pessoas, falou que xingou, fez horrores, falou coisas que não, nunca poderia ter sido ditas naquele vídeo, mas que eram verdades, né? E aí eu desliguei e mostrei o vídeo pro Diego e disse assim, esse vídeo não tem como postar. É um horror o que ela tá falando, que é um horror. É horror, eu também falo a mesma coisa. Não tem uma coisa fora do comum. Mas eu já sabia. Então é uma coisa muito impressionante. Até não sei se tem o vídeo, se escolheu. A gente nunca postou aquele vídeo. E depois... Então a gente soube que tudo aquilo aconteceu. Uhum. É algo bem... É algo bem forte, assim. Aqui. É, mas eu acho que elas têm isso, sabe? Elas, por isso que eu te digo, elas não... E elas falam como se fosse... Elas falam, entendeu? Não, e não se preocupam, né? Não. Eu vou te avisar, mas elas sabem assim, ó, deixa comigo, tá e defendido. Agora tenho, e agora deixa que... Eu sempre quis gravar, né? Então agora cair, eu tenho medo de gravar, eu tento evitar. Sim. Ela tá falando, não, não grava. Sim, porque elas falam. Né? Que elas falam logo. Olha nas lives da Mulambo, da minha. Ela fala. Quando ela dá nome, faz isso, faz aquilo. As pessoas ficam braba. Entendeu? Porque elas não têm. Elas não sabem ser ponderadas. Não. Né? Elas. E é um fel, né? Mas é verdade. Mas é verdade. Não, e o pior de tudo, eu acho que, né? Que eu vou dizer assim, agora trazer uma história, né? Eu tive uma criatura que era lá de Pelotas. Né? E que hoje é pai. E tipo assim, daí. Tipo assim, passou pela minha casa, me roubou, botei pra morar, fez assim, ó, horrores. E tipo assim, bem como tu disse, né? O mundo dá voltas, né? Dá voltas. Que é coisa mais horrível, né? Porque essa pessoa hoje, ela capotou o carro, perdeu isso, entrou nas drogas, cheirou pó. Tipo assim, aconteceu tanta coisa. Mas daí tu olha aquela postura na rede social assim, ai, de pai, de joga, de faz, acontece. Na verdade, que tu notar, Diego, eles estão... Mas aprendeu contigo. Aham, estão fazendo o que tá feito fácil. Isso, contigo. Eles estão... Tu entendeu? Contigo. Mas aí, o que que acontece? Ele aprendeu contigo, mas ele nunca vai dizer que aprendeu contigo. Não. Mas é o segue o líder, não, né? Aham. Ele não, nem... Ele nunca. É o, nunca vai dizer, sabe por quê? Porque ele não vai querer, entendeu? Dizer, foi lá que eu aprendi. Foi lá que eu aprendi. Isso aconteceu comigo com um lá de Pelotas também. Entendeu? Eu dei o caminho. Eu ensinei, quando eu tava na minha casa, ensinei a ter filho, fiz ter filhos que eu queria que tivesse responsabilidade. Não precisa falar o nome do cujo, porque todo mundo já sabe, tá? E foi o mesmo que armou por trás de mim. Começou a plantar uma coisinha no irmão, uma coisinha no irmão, outra coisinha no irmão, entendeu? E isso é a índole da pessoa. Isso é aí que tu tá me falando agora, eu tô em casa e minha filha de santo liga pra mim. Oi, pai, posso falar com o senhor ligeirinho? Não pode, o que aconteceu? Adivinha quem é que me ligou? Eu quem? Ah, a tal da cigana lá me ligou perguntando se eu não estou mais na sua casa. Sério? É, você não queria lavar a cabeça com ele. Eu, assim? Assim. E eu tipo assim, ó, eu já não tenho essa cara de pau, né? Sim, aí foi um corre-corre pra pessoa tentar se aprontar da noite pro dia... Pra poder ter as coisas, tá? Passar por três, volta, entra, vai, volta. Isso eu não tenho nada contra quem faz isso. Sim. Tá? Porque tu tem que procurar um melhor lugar pra ti. Se sentir bem. Mas aí tu usa uma pessoa aqui, tá? Aí procurou a pessoa que eu não me dava.
primeiro, tá? Sempre. Procurou a pessoa que eu não me dava pra ir lá, aí eu e ele meio brigamos numa live, eu falei e disse, ele não vai durar na tua casa um mês. Ah, que não sei o que, quero ver, ele me falou horrores na live, né? Falou até que eu mandava até nudes pra ele, que não sei o que, bababá, e é mentira. É, eu sei, eu conheço a minha índole também. Claro que tem um monte não, de... Não, mas eles inventam tudo que pode. Ah, tudo, não, é. Mas eu vou dizer pra ti. Eu vou dizer pra ti assim, ó, e não é mentira. Aí eu dei uma vez no celular meu, sim, pra uma amiga do Gustavo, que não precisa falar o nome, e esqueci de tirar aquele negócio, como é o nome ali, o cartão de memória. Uhum. E com certeza pode, né? Tinha fotos, sim. Uhum. E as fotos, né, o pai tu sabe, né, o povo não gosta de ti, rola. Mas que bom, eu digo assim, se é minha, era não, bonita, então. Tem a ver com teu caráter? Se é minha, era bonita. Não, mas o que tem a ver isso com teu caráter? Nenhum, né? Aí o que aconteceu, pai? Então, ele procurou aquilo da falar. Noite pro dia, aí usou aquilo lá e voltou da onde ele tava falando mal, entendeu? Uhum. Ele voltou pra mesma goa onde falava mal, entendeu? Porque quando tava comigo, falava mal da mais acima ainda, né? E eu já não aceitava. Eu dizia pra ele, para de falar. Tu não conhece a pessoa. Um dia tu pode estar lá, mas bem capaz. Essa vendedora de axé, que não sei o que, que ela é uma vendedora de axé. Que eu não vou falar o nome, porque eu lidou com ela hoje em dia. Sim. Gosto dela. É a planta. Tá? Sim, eu gosto dela, entendeu? Porque eu acho que ela... Que essa pessoa, ela luta e é guerreira, tá? Eu acho que ela mostrou pra que ela vem também, tá? Mas eu fico impactado. Entendeu? Eu fico assim, ó. Você vai te lembrar das palavras. Das palavras dentro do quarto santo, sabe? Ah, a vendedora de axé me disse: me dá tantos bichos e mais 7 mil, te apronto, leva o teu santo pra casa na outra semana. E eu fiquei assim, ó, para de falar. Um dia tu pode precisar dessa pessoa. E realmente precisou. Né? Não diretamente. Essa mesma pessoa, agora que também era da minha casa, imitava a pombagira do pai de santo. Imitava. Ele dizia assim, olha como você... Mostrava pra mim os vídeos, olha aqui você fingindo. Mostrava pra mim. Mas eles fazem isso. Tô eles aqui, ó. Não, tô aí tomando meu chimarrão. Ah, mas dá pena do... Meu telefone começa... Meu telefone começa a bombar. Tô aqui tomando meu chimarrão, meu telefone começa a bombar. O que que houve? O que que houve? Olha o vídeo que fizeram pra ti. Eu pra mim. Olha o pai de santo entregando a chefe pra Juta Cuja. Incorporado de pombagira. Porque hoje eu estou te aprontando. Porque onde tu estava, tinha inveja de ti. Mas hoje tu tá te tornando essa grande mulher. E eu não. Tio padrinho. Alô, Pandê. Parabéns, cigana. Hoje estou te entregando isso aqui junto, estou te apadrinhando. Porque tu é merecedora. O que fizeram contigo não se faz. Porque eu tô contigo. Não deu 3 meses. A criatura entra ao vivo. Seus drogados, seus pau no cu, seus fudidos, vocês me roubaram. Imagina. Aí eu só que parei pra pensar. Mas tem os pais de santo, as entidades chegaram pra entregar chefe, pra mandar em direta pra mim, que eu tenho inveja, mas não conseguiram ver o que ele ia fazer tudo com eles. Mas a ingratidão dele, não conseguiram ver quem é que tava ajoelhado ali. Não conseguiram ver. Sim, com certeza. Mas tu sabe, vou te dizer uma coisa, tem um amigo meu, só não vou dizer nome. E ele disse assim pra mim, Thiago, tu poderia estar rico. Eu digo, por quê? Por quê, meu amigo, né? E ele disse assim, sabe por quê? Eu tenho que falar. Tu não presta. Essa eu tenho que falar. Aí ele falou assim, tu poderia estar rico, sabe por quê? Porque as pessoas querem as coisas que tu não quer fazer, porque tu acha que tem que fazer o certo. Se ela é da padilha e quer ser da rainha, corta pra rainha, dá pra ela e pega o teu bom 15 mil. Ele disse pra mim, bota no bolso. Eu vou lá, quer ser outro? Sim, eu vou lá, eu vou lá e ainda apresento como rainha. Eu digo, eu não. Aí chegou uma filha na minha casa e disse, pai, eu quero ser da Yansã. E eu digo, da Yansã? Como assim? Não, tu é doce, hein? Não, eu quero ser da Yansã. Tá aqui, ó. Pra senhora tocar minha cabeça, 3 mil reais. O marido dela botou. Eu peguei o tiro na mão. E disse, minha filha, tu pode pagar isso aqui pra quem tu quiser. Eu não vou te dar pra Yansã. Tu não é da Yansã. Tu não é da Yansã. Tu é do teu pai. E ela foi pra outra casa e essa pessoa deu ela pra Yansã. Depois eu fui no batuque, né? E a pessoa tava lá, eu fiquei assim, ó. Eu não sabia o que eu ia fazer. Yansã é belíssima. Eu não sabia o que eu ia fazer, pai. Eu te juro, eu não sabia o que eu ia fazer. E ela, na minha casa, era de Ossan, né? E eu não sabia o que eu ia fazer. Fiquei assim, olhando aquilo por um bom tempo, pasmo, sem acreditar no que eu estava vendo,
né? Então, ou, foi embora, né? É, ou se não, elas chegavam na minha casa, eu não sei o que, que ia acontecer lá em casa. Chegavam na minha casa, queria, era doutor de chá, elas queriam ser tudo Anhansã. Tudo da Anhansã. Aí chegava, porque eu não sei o quê. Eu, aí saíam de casa, iam pra casa dos outros, eram tudo da rua. Não existia Anhansã quase de rua que não podia, que não dava cabeça. Tá? No interior é assim, não dão cabeça o que não pode. Tá? Quando saíam de casa, viravam da Dirã, viravam da Timboá. Tipo, mas como? Pelo amor de Deus, onde é que tá? Eu ficava impactado. Impactado com tudo isso, entendeu? Então eu disse assim, ó. Aí por isso que eu acho que as pessoas um pouco se perdem na religião e desacreditam na religião. Sim. É por causa disso. E eu acho que tudo gira em torno do dinheiro. Tá? Na minha casa, não. É dinheiro? Todo mundo tem dinheiro, todo mundo trabalha, não é o teu dinheiro que vai dar mais, não é o meu, não é o do mais pobre, do mais rico. Todo mundo tem o mesmo axé. Não. Nem por dinheiro algum eu daria, trocaria a cabeça de alguém. Jamais. Jamais. Aí o Gustavo ficava impactado também, porque nunca tinha visto aquilo. Mas, Thiago, não é possível. Tipo assim, ó, Gustavo, o que, que eu vou te explicar? Eu tinha que segurar, né? Que ele ia lá dar uma bofetada. Eu ia. Na casa dos outros. Eu ia. A hora que eu me arranquei pra pegar... Ele me segurou, você tá na casa dos outros. Não me interessa onde eu tô. Não me interessa, porque isso não condiz. Aí depois eu disse que eu tinha que ser um pouco mais ponderado, né? Eu tinha que ver aquilo e ficar quieto. Sabe por quê? Porque senão eu acabo. Como aceitar. Senão a gente é o errado. Não, a gente vira as costas e sai hoje. Eu pensei assim, Thiago, vamos sair. Eu tento te fazer essa estratégia, você da francesa, sabe? Sim. Vamos sair. Mas senão tu é o errado. Se tu vai fazer o certo, tu acaba sendo que o errado. Que coisa não vale a pena. É, não, hoje tem lugar que você nem vai mais, né? Não, não. O melhor lugar é a casa da gente. Melhor lugar é a casa da gente. Mas, mas assim, e às vezes não é por causa daquela pessoa ali, do dono da casa, porque a gente gosta de muitas pessoas, sim, né? Mas às vezes é porque tu vai ali, tem um filho, tu vai ali, tem um fulano. Então tem certas coisas que, né? Mas é bem complicado. E daí pra não ver esse tipo de coisa e daí sentar a mão na cara do a gente outro, fica, a gente... assim, perplexo, né? Então... E aí entra, então, se mudou e vem pra cá. Vem pra cá. E construir, Olha, eu vou te dizer pra ti. Entrar no meio. Olha, o que não... que achou daqui? É muito melhor que lá. Chegou de bota. Cheguei de bota, óbvio. De bota pisando em ovos, né? Pra ver onde a gente tá pisando. Não é diferente de lá, tá? Não é muito diferente de lá, não. Não é diferente do interior. Eu acho que muda... Porque todo mundo tem aquela visão, né? O interior é mais calmo. Não, não é. Eu acho que o que falta tanto no interior, como falta aqui, como falta em qualquer lugar, é a união e o respeito. Porque hoje, se tu é de uma vertente do lado de Exu, aquilo lá não existe. É o teu que é o certo, do fulano que é o certo, do ciclano que é o certo. E aqui também é assim. O meu axé é melhor, o meu axé é mais poderoso, o do outro é mais poderoso também. A fulana é isso, a fulana é aquilo. Tá? Mas isso tu vê na visão, mas nos bastidores são outras coisas, né? Então tu sabe como é que é. Tá? A gente de Mulama, a gente analisa, a gente vai lá e começa a analisar tudo. E aqui também tem essa coisa que ninguém pode crescer, né? Ninguém. Eu já cheguei aqui, já na primeira gira que eu fui, ainda foi na casa do meu compadre. Foi do pai Gelson da OIA. Lá é de Alvorada. Chegando lá, muito bem tratado, escuto só uma pombagira falar assim. Olha lá, que vergonha. Ela de farrapo, né? Aquela farrapa, a Mulambo tinha há 10 anos, né? Há 10 anos ela tinha aquela roupa, usava só aquela. Só queria aquela. Vamos lá, que olha lá. Toda esfarrapada, toda furada. Ai, que horror aquela pombagira. E tinha 3, 4 pombagiras e uma bem antiga, bem conhecida, falando também. E também era de Maria Mulambo, né? E aí a Mulambo chegou e a Mulambo foi lá. E disse, olha aqui, ó. Eu uso isso aqui não me faz. Eu uso isso aqui porque eu quero, tá? Porque meu filho tem condições de me dar. Eu tô, uso farrapa, mas sou bem cheirosa, meu filho também é cheirosa, bem assiada. Afiada elas são. E as pessoas não esquecem disso. E ela disse assim, a partir de agora, eu vou me vestir como vocês. Como vocês aqui, eu vou me vestir. E desde então, toda a semana ela queria uma roupa nova. Ela chegava, manda fazer tal cor, manda fazer não sei o quê. E assim foi, entendeu? E ali ela entrou no clima do deboche que fizeram com ela, entendeu? E ali foi, só que o que aconteceu... Ela impactou demais. Né? Então as pessoas
E tem muita gente nova junto, né? Que eu, vamos dizer assim, chegou o Thiago, já tinha algumas pessoas da nossa mesma faixa etária já, sim, que estavam também espontando na religião, na internet. Tinha uns antigos que olhavam pra ti com uma cara assim, olha, chegou quem é ela, que a gente querendo saber quem é. Chegou no meio do fogo do muvu. Do muvu. Um antigo que não aceita o novo, mas fala com o novo. Mas eu vou falar pra vocês. Pra vocês assim, ó, que a Mulambo, ela foi mais aceita pelos antigos que pelos novos. Tá? Então foi ao contrário. Isso é verdade. Se olhar, ela conquistou o respeito dos velhos. De alguns, né? Uns ainda, né, tem aquela, né? Ela conquistou, eu acho, pela educação que ela tem com os mais velhos, com os mais antigos, ela sempre foi muito educada. E já com aquele novo que queria aparecer, eles acharam que ela era igual a ele, que não tinha, né, que tava recém crescendo, isso aqui. Aí eu lembro que na primeira gira depois dessa situação, ela foi na casa de um pai de santo, e onde começou. Que aí foram testar, eu acho, ela, o que aconteceu. Empurraram ela. Não deu outra, ela empurrou de volta. E aí a Pombagira falou, ah, que não sei, eu vou te pegar lá. E aí ninguém, nem da família, ninguém tinha visto isso. Eu vou te pegar. Eu acho que aqui o Exu é mais, né? Uhum. Mais espontâneo pra falar. E a Mulambo se vão lá fora agora, então. E foi pra fora. E nisso, quem veio separar foi ainda o tamboreiro, o que tocou pra mim. Jackson. Não, o Alfredo. O que deu, Mulambo, o que deu? Acho que até a Pombagira, acho que era da família dele, alguma coisa. Aí depois se acertou tudo ali, aí se entenderam, aí ficou tudo numa boa. Hoje a Cidão, me dou com ela, também uma pessoa, tudo, tá? Aí depois teve outra situação também na aí a Mulambo veio pra cá, ela queria ter família de novo. Porque como quem fez ela não existia mais, né? E quem tinha me representado, os meus axé, me dado o meu governo, foi o pai Tide de Santa Maria, né? Então ele me representou e disse, ó, não, a Mulambo tem toda a condição de ficar sozinha. Ela já construiu um império pra ela, o nome dela, Thiago. Então eu só vou cortar, vou te entregar o axé, porque ela não queria, ela queria ter família. Ele reapresentou os meus axés e me deu o governo. E dali então eu caminhei, né? Aí chegando aqui, ela queria ter família. Ela disse, ah, eu sinto falta. E ela sempre foi assim mesmo, ela sente falta, porque ela gosta de sentar, conversar, entendeu? E ela conversa. E eu fui atrás, fui em algumas casas, né? Olhei, analisei ela, analisou. Foi que ela se apaixonou pelo meu pai, que é hoje eu deixo o porteiro do pai Tizil, que corta pra mim, né? Corta em cima das minhas obrigações, tá? E ali... eu quero convidar o pai Tizil pra vir aqui também, sim, né? Né? Não é. Sentar aqui e dar uma entrevista pra nós, então o convite já, claro, está estendido. E aí ela quis e eu aceitei, tá? Porque eu fui visitar outras casas também, tudo. Mas às vezes, tu sabe que tu não é muito bem aceito, né? Uhum. Tá? Então ela teve que rebolar pra ser aceita. Rebolar. Né? Porque ela usava salto, ela já era diferente. Todo mundo condenava o salto. Agora tu vai em qualquer gira, traz pombagira com salto. E por ser nova, tá chegando agora. Tá? E todo mundo conhecia assim, uma pombagira antiga que usava salto, que era do final do Lili, acho, né? Da Quitéria, que usava salto. Era bem conhecida também. Aqui, a Mulambo pra lá. Depois tinha a Sulema também em Bagé. Então são algumas que se destacou do salto. Uhum. E aquelas que debochavam, que falavam, que isso e aquilo, hoje tentam usar salto também. Uhum. Entendeu? Então é alguma coisa que ficou. Então a Mulambo, ela teve que se impor. Muitas vezes ela teve que se impor, tá? Saiu errada de algumas situações, sim, tá? Porque eu acho que quando tu revida, tu tem uma parcela de culpa também. Tá? Se eu tenho uma evolução a mais ali, eu acho que ele tem que ter um pouco mais de cautela, tá? Mas eu acho que Maria Mulambo é isso mesmo, é faca na bota, né? Toma lá, da cá. É assim. É uma personalidade. E ela não aceita nada errado, não importa quem seja. Não importa, ela vai, fala o que tem que falar, vira as costas e vai embora. Tá? Se tu é uma pessoa que ela gosta, um Exu que ela gosta, ela vai te xingar, virou as costas e vai embora. Eu acho que pra ela não pular em ti. Ela vira e vai-se embora. Porque ela tem a personalidade muito forte. Mas aos poucos as pessoas foram aceitando. Aceitando. Até que o Covil, né? Todo mundo começou a conhecer o nome de Covil. Que lá no final eu vou dizer pra que é esse nome de Covil. Que ela adaptou pra ela, tá? Porque eu acho que abrange toda a história dela, né? E é isso. Tá, então por que o nome de Covil? Ela disse que é assim, ó. Que Covil, tá? Covil tem a ver com cobra? Não, nem sempre. Na verdade, Covil... se tu for procurar Covil, é o refúgio, né? De alguma... De animais ferozes, né? Fortes...
até mesmo de refugiados, né? Alguma coisa assim, e também de cobra, tá? Covid também de cobra. E ela disse que ela sempre abrigou pessoas fortes, mas porém, pessoas traidoras. Entendeu? Que agiram como cobra. Então, ela disse que ela tem um covil de pessoas muito fortes que ela ia montar, né? Uhum. Mas ela ia eliminar cada cobra, para que aquilo ali fosse uma toca de habitação só de pessoas leais e fortes. Porque se tu for pesquisar sobre covil, é isso, né? Uhum. É, tem um simbolismo. Refúgio, é, tem um refúgio. Mas, ao mesmo tempo, né, tem coisas que vêm com malfeitores, tem um monte de coisa ali, se tu procurar. Né? Mas ela deu outro significado pra isso. E ela algum dia já explicou a questão lá da cobra que te picou? Sim, ela disse que foi ela. Aquele momento ali, ela disse que ali ela me pegou pra me cuidar. Na verdade, ela sempre esteve do meu lado. Naquele momento no qual a cobra me picou, né, ela pegou e disse que dali, então, ela cuidaria de mim. Né? E fiquei com o sinal dela. Se tu olhar aonde eu fui picado aqui, ó, é isso aqui. É um pentagrama. É um pentagrama bem na onde fui picado. E aqui nunca mais que ficou aquela pele, como é que eu vou dizer, consistente. Ela parece que ali, sabe? E ficou exatamente o desenho do pentagrama. Né? Porque ele criou tipo uma ferida ali, ele cicatrizou e ficou. Se tu olhar, parece um pentagrama. Sim. É. E conta um pouco da história, de não sei se o senhor sabe, a história de vida da Maria Mulambo. Que ela conta? É, que ela conta. Bom, ela conta que ela viveu há muito tempo, né, atrás, né, que sofreu bastante por amor, né, foi traída por muitos, né, principalmente por amigos, né, ela conta bastante. E quem ajudou muito ela em vida, assim, quando ela tinha, ela conta, ela fala muito de Maria Quitéria. Até uma vez eu contei um Itã que parecia a história dela, Itã de Maria Quitéria, Maria Padilha e Maria Mulambo. Né? Ela disse que amou muito, trabalhou na noite, né? Então, eu particularmente digo assim, eu gosto da noite também, tá? Não, mas não pra, né? Mas eu gosto. A noite me faz bem. Eu não sei se tu é assim, eu não consigo dormir. Sim. Antes das 5 horas da manhã. São noturnos. Eu não consigo. Hã? Diego noturno também. Eu não consigo. Café, televisão, internet. Eu não consigo. Tá? Então... Eu já acho que a noite é feita pra dormir. Eu gosto da noite, mas eu acho que tem que ter aquela coisa. E assim, pra dia, tem que voltar cedo. Tem que dormir. A gente não é de muita gira, né? Teve um tempo que eu vi tudo. Tava tocando lá na esquina. 7 horas já tava aqui. Eu recebi, né? Hoje não. Hoje já, tipo assim... Tá na ira já. Tá velho. Não, não é... Não. Pra quem já tá... Acostumado com aqui, calejado, é bolhas. Já tem que ensacado. O quê? Vai ensacado. Mas às vezes a gente tem que ensacar, mas tem muita pessoa boa, né? Tem muita pessoa gente boa. Muita pessoa é maravilhosa, queridos, né? Eu acho que é isso, o Pai Diego, o que eu te digo é a competição. Que as pessoas que te veem com... Mas eu não tenho essa, né, coisa de querer competir. Sim. Eu vejo que a pessoa quer competir, Sim, é isso que eu tô te dizendo, entendeu? Eu acho que eles te veem, às vezes, como uma competição. Tem espaço pra todo mundo. Até porque se a gente tivesse uma competição, a gente não botaria um pódio axé e traria outros pra entrar. Porque tudo eles acham que, tô direcionando. Sim. Aí eu vou indicar, meus filhos vão pra casa do fulano, meus clientes... Recebo uma dona de página, montou um podcast, botou a mesa da sala, duas cadeiras, e o nome do podcast dela. Pode axé. Chamei ela. Oi, meu amor, já tem um ano e meio que eu tô com um podcast. Mandei o logo, tudo pra ela. Ai, nunca tinha visto. Eu falei assim, meu amor, então estou te apresentando, assim, né? Vai lá no meu canal, tá? Tem tantos seguidores, não sei o que. Ah, não, tá. Eu vou trocar então, porque eu não sabia, né? Vou tirar, não sei o que. Na outra semana ela fez a gravação. Ela fez um logo. Pode achar. Parecido. Sabe o que eu vou discutir? Mas, muito eu julguei o Diego. Vou discutir, não. Muito eu julguei o Diego de ser assim, né? A Mulambo e o Diego, os dois são, né? De ser assim, de... Mas a gente quer ser humilde, a gente quer conversar, não quer estar em briga. Tem que ser humilde. Mas as pessoas não respeitam a humildade. Não, tem que meter a mão na cara. Tem que meter a mão na cara. Tem que falar, tem que jogar o dinheiro na cara deles mesmo. Porque é assim que as pessoas te respeitam. É. As pessoas, elas não respeitam. Tu chega, oi, meu amigo, querido, tudo bem? Como é que tá? Eles querem cagar na tua cabeça. É, isso é verdade. Né? Eles querem te tirar pra menos. Então, essa questão da humildade, tem que ter humildade pra ti e com os teus, né? Mas com o pessoal da rua, às vezes, tem que ser assim. Não dá pra ter muito ou é ou não é, ou vai fazer, porque as pessoas, elas
elas têm esse problema. Não, dá, não tem que querer ser humilde com quem não é humilde. É, não dá. Às vezes tu... Mudei a minha concepção, pai de... É que a mulamba é, né? Não adianta. Uhum. A cigana é mais reservada. Sim. Ela é educadíssima, também, é extrema também. Educação, tá? Mas ela é um pouco mais contida, assim. É. E eu acho que isso também, não, as pessoas acham que só quem transfere a personalidade é o orixá. Não, eu me vejo e vejo as pessoas, o Exu transfere a personalidade dele para os seus filhos. Por isso que eu não vejo a diferença do orixá e do... Tu tem a personalidade do teu orixá, mas tu carrega a personalidade do teu espírito que, também. Eu dá acho aquelas que tem muita personalidade do Exu, tá? Sim, sim. Eu acho que eu... Até para estar mais próximo. Mais próximo, né? A gente fala isso, sabe por quê? Porque, assim, ó... Mulambo, ela, como eu já disse, ela não aceita jantar o barraco armado, tá? É na hora, tá? Padilha também já tem aquela coisa meio de ser barraqueira também, já lá vai, tá? Quitéria é faca na bota, o que que é, entendeu? Assim, já vai. Então elas têm isso, a personagem é forte, né? E o povo cigano ali é bravo também, são bravos, tá? Não pode levar muito na bandejinha com eles. Não, eu acho que o povo cigano é muito da fala, eles, a gente tem uma coisa assim, ó... Tu vai ver o que vai te acontecer, tu vai perder uma perna, tu vai perder... E depois tu esquece daquilo quando vê, tu vê a pessoa mancando na rua, com a perna. Eu digo, meu Deus, mas eu nem falei tão sério, assim, não falei, não era... Mas foi, os caras de rogar muito, né? São de rogar. Ou aquela coisa, né, que tipo assim, eu sou um tipo de pessoa que eu fico assim, pasmo quando eu vejo aquela pessoa que entrou naquela casa de religião, aí aquele pai de santo, aquela mãe de santo, nem me conhece. Mas escutou tudo que aquela pessoa falou com aquele filho... Né? E já te leva como inimigo. Eu, tipo assim, eu já não. Essa pessoa pode vir e falar assim, o pai Povinho é um pau no cu. Ele é isso, ele é aquilo. Vou escutar tudo e vou lá tentar conhecer ele. Sim. E vou dar um jeito de conhecer ele. E é isso que eu acho que as pessoas deveriam fazer. É. E tá acontecendo isso, por quê? Porque muitas vezes pessoas que estão fazendo vai ver, a discórdia, a briga de casa. Vai ver o pai Covil na internet, vai ver o pai Covil lá no bapo, na coisa, a Maria Mulamba bem louca, a cigana atrás. Vai ver tudo. Aí os pais vai chegar lá na rodinha do pai de santo, tem o dia do serão, tem o dia da reunião. Porque às vezes a louça tá assim, né? Mas eles param pra tomar um cafezinho e falar do que eles viram na internet. E aí acontece. É, eles têm esse tempo. E aí eles vão falar. O que vai despertar naquele filho? Principalmente aquele filho que tá chegando agora. Que não... Quem é esse que tanto fala? Vai lá pesquisar. Quando vê aquele filho tá batendo na tua porta, porque ele viu o número da casa, ele vê que algum... Não, mas tem coisa que tá falando aqui, mas tem razão, serve pra mim. Acho que tá falando pra mim. Ele vai. E quando ele chega lá, ele vê que não é nada daquilo que aquelas pessoas falaram. Então, o problema das pessoas que estão... Vocês estão achando que estão falando mal, o Pai Diego até fez um réu sobre isso. Vocês estão falando mal, vocês estão fazendo marketing gratuito, viu? Marketing gratuito. Marketing gratuito dá dinheiro. Então, parem de falar mal, aprendam vocês a admirar e a conhecer. E não vai pela língua dos outros. Falou mal do pai Covil, vai lá na casa dele conhecer o Maria Mulambo. Vai lá ver se é isso. Vê com os teus olhos. Tira as tuas conclusões. Mas isso é uma defesa, eu acho, sabe? De casa. Lá em casa tem uma tabelinha, todo mundo proibido de falar esse feitor do Pai Santo. Uma tabelinha daqueles nomes que, ali. Esse não, esse não. Ah, não vai, não quero saber. Mas chegam lá, e não queria vir aqui porque o pai disse que eu achei muito caro. Tá muito caro. Que a Mulambo dá pau nos filhos. Tá. É verdade. Não, mas tem coisas que, né? Mas que já não é a minha Mulambo já não é isso. Né, de dar-lhe agora a pomba gira desse aqui. E é uma Mulambo também, né? Sim. Ela, se tiver que enfiar a mão na cara, tá cagando e andando. Sim. Vai de tudo desaforar ela. E o primeiro. Tem uma filha de santa. Sabe o que eu acho muito? Eu me admiro muito. Tem uma filha de santa que tá há 8 anos com a gente, né? Uhum. É quase já tem 50 e poucos anos. Mas tá nova, não pode dizer que ela é velha. Tá novinha. Brezinha. Mas, tipo assim, ó, o que a pomba gira falar, ela tem um respeito. Um respeito incrível e uma fé inabalável. Hoje em dia tu vai falar com... Tem 20 anos. Já se ofende. Já se ofende. Aí se incorpora. A entidade se ofende também. Aí dá 2 dias a entidade chegou em casa. Sim. Pra compartilhar com alguém dentro de casa o que fizeram lá dentro. É horrível. Eu vou dar um pouco pro meu filho novo, porque eu não vou deixar assim. Não vou deixar assim, ele vai sair de lá. Lá ele não fica. É assim, mas infelizmente é, não é mentira. Eu já tive funções de fazer, tipo assim, não é prova, é coisa que tem que ser feito. Mas né? Eu me condeno. Mas não senti uma energia. A criatura ficaria ali, ó. Tá? Tem um vídeo
que ia acabar a prova, condenaram o Rose. Mas quem é que faz esses benditos desses vídeos? É os filhos. É os filhos? Ah, não é o. Não é não. Um... Ah, eu queria o vídeo dos fogos. Não, mas, não, mas é que, ele é que, faz quando eu não tem... tô. Não, mas tá rolando eles... vários vídeos polêmicos. É, sim, vamos falar de vídeo agora. Comentar no vídeo. Tem vários vídeos polêmicos. Tem. Um dos vídeos foi um acidente de carro. Era isso que foi um acidente de carro. Nós vinha vindo numa gira e o Gustavo passou. E tinha, ele tava trancado dentro do carro das ferragens, né? E o Gustavo disse, não, não vou parar. E ela disse, não, tu vai parar, tem uma pessoa lá dentro. Nós vamos lá ajudar ele. E chegando lá, estavam roubando ele e não estavam ajudando ele. Ele tava preso. E todo mundo roubando tudo, levaram tudo dele e não ajudaram o homem. Aí a Mulambo tirou ele das ferragens, botou ele pra fora, até esperar a chegar a polícia. Chegou a polícia, ela disse, roubaram tudo, falou horrores. Tô indo embora. Eu tava uma quadra... adiante, estacionado. Sim, estacionou. Não, é ali, né? E ela lá, batendo boca com quem tava roubando, correndo quem tava roubando aquela pessoa. Verdade, chamando sem vergonha, o que vocês estão pensando? De salto ainda. E de salto, né? O que vocês estão pensando? Você deve ajudar, não sei o que lá, né? E começou, sabe como é que é Mulambo? Aí tirou o homem de dentro, o homem todo tonto, cheio de sangue, botou escoradinho assim num poste, né? E ela tentando abrir aquela porta trancada, não saía, né? E mas ajudou. Né, até chegar, levaram ele pro hospital, tudo. Né, depois de um certo tempo, ele mandou uma mensagem agradecendo, tudo ali. Que, porque a Mulambo é louca, assim, ela deve ser hilária também, né? Deve ser tem hilária. Tem tudo numa casa só. Tem tudo, tu tem tudo. E o vídeo do fogo? Do fogo me condenaram muito, porque assim, a Mulambo, ela terminou a obrigação, é dela, tá? Ela dá fogo, mas não é uma cara, ela derrete, né? Legal. Aí todo mundo diz, ah, isso não é fundamento. Né? Mas eu acho assim, ó, tudo bem, não é fundamento, hoje qualquer um ali pode, tu dá um acará, né, passa. Mas eu acho que se existisse isso ainda, eu acho que não tinha tanta coisa também, tá? Eles pensavam duas vezes. É, porque assim, ó, levantação, hoje... Levantação, então. É, né? Levantação. Não, é muito difícil. Não, Deus o livre, meu pai não dá, não posso fazer, não sei aquilo, blá, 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 assim vai, entendeu? Mas ela foi feita assim, né, ela foi feita, é umas coisas que ela não perde de onde ela foi feita, ela faz com os filhos também. Tá? Algumas coisas ela parou, porque assim, quando ela foi feita, a gente fazia as curas nos pés, nas mãos, entendeu? Hoje ela não faz isso nos filhos, mas lá atrás fizeram nela, né? Sim. Mas um fogo ela continua dando. O fogo é sagrado pra ela. Portanto, ela dança com a panela de fogo, bota a mão, olha aqueles fogos, como é que às vezes roupa nova, vai incendiar toda a roupa, nem comprei, sim, entendeu? E não, tudo tranquilo. Sempre foi assim. E o que você, o senhor, acha em relação à questão do teste? É necessário, não é? Olha, eu acho que assim, ó, não que seja necessário, eu acho que vai de fundamento, né? E eu tô falando de questão assim, dela, pra ela, aquilo é um fundamento que foi passado pra ela. É uma coisa, né? Uma terminação, faz parte daquele fundamento a qual ela foi feita, né? Uhum. Então sempre ela ganhou fogo, sempre ela fez as coisas, né? Como foi ensinado pra ela. É hoje que eu tô entrando outro axé, é outra feitura. Aí tu tem que introduzir, porque todo o axé vem pra acrescentar, não pra retirar o que tu tem. Ele acrescenta alguma coisa a mais. Sempre vai ser assim. É, chegar um filho meu lá, de outra feitura, eu não vou olhar, vou acrescentar. Só assim que vai refazer tudo de novo, a gente refaz. Mas a gente vai acrescentar, não tirar, não diminuir aquele axé que ele veio, né? E o senhor tem o pai Tizil, né? Pai Tizil, que é feitor de Exu. Sim. E no lado do Sam. Tem a mãe Cleusa do Ogum de Santa Maria. Sim. É, antiga, vem da raiz de Exixá, né, a qual eu me achei. Que foi essa aí, daí falou que fez obrigação para Obá lá e depois foi... Não, depois aí... Fui pro quartel, tudo ali, né? Antes do quartel, já fui de novo, com 14 anos, me deram pra Oxum, de novo. Ai, quando eu tava saindo da rua, então, onde me ajudaram lá, me deram pra Oxum. Aí viram que não era, tá? Aí foram lá, depois de um certo tempo, fiquei um bom tempo de Oxum, né, ali. E vim pra Mãe Isolete de Santa Maria, antes da Mãe Cleusa, pra Mãe Isolete de Santa Maria. Aí a Mãe Isolete me deu pra Iansã, na Dirã. Né? Aí na Mãe Isolete era uma casa, ficava no bairro Camobi. Né? A Mãe Isolete tinha bastante filhos até. Tinha o pai Maico, a mãe Chico. Saiu da rua, que rua saiu? Eu morei na rua. Morou na rua? Morei na rua. Por quê? Como que foi isso? Quando eu fugi de casa. Né? A minha avó fez as obrigações todas. Aí a minha mãe sempre foi do interior, tá? Do interior. Tudo era pau. Nunca era conversa. A gente tomava pau. Era cinta, era fio, era cabo de vassoura, era relho,
Tá? Hoje que não tem isso, mas no interior sempre teve. Tá? Eu capinei um pátio, achei que tava cheio de dinheiro. Peguei ali, acho que cento e poucos reais. Né? Na época. Na época, subi na boleia de uma pampa. Tá? O meu primo tava indo pra Caxias, eu queria ir pra Caxias também. Fui pra Caxias, fugi. Né? Chegando lá, não é que olha, 100 reais não dá pra nada, gente. Tu achou que ia viver anos e anos com uma casa infantil, né? Aí fiquei lá perdido, porque na época não tinha ainda celular, tá? Tinha aqueles aparelhão, era aquele que fazia aqueles negocinho que chegava. Tem muito correio, dinheiro pra ter. Né? Qual idade? Hã? Qual era a tua idade? Eu tava com 11. 11 pra 12. A criança? Era quando eu fugi, sim. 11 pra 12. Aí o que aconteceu? Eu cheguei lá 2 anos e meio, eu fiquei na rua. Até que achei um senhor, uma senhora, que fez eu entrar pra dentro de um salão, me deu um banho e disse que eu ia trabalhar com eles, mas eu tinha que estudar. Aí eles entraram em contato com a Rádio Marajá do Rosário do Sul pra achar minha mãe. A minha mãe foi lá, me matriculou e eu fiquei com eles. Aí eu voltei só quando foi pro quartel. Aí eles seguiam a minha vida. E eles eram de religião também. E esse casal? Era. De se salvar. E ali que comecei a desenvolver a Maria Mamãe. Com eles. Bom, tinha que ser, né? Tinha que ser. Sim. E falando um pouco aí do assunto sobre a festa da Maria Mulambo, como é que foi? Bom, o que, foi... que tu achou dessa proporção que tomou? Olha, eu esperava que fosse bastante gente, sempre porque ela visita muito, né, pai? Ela visita pessoas também que ela gosta, tá? Mas se tornou uma proporção tão grande que foi muita gente. Claro que a maioria que falou, que confirmou, não foi. Tá? Não foram que deram. Faltou ali. Gente? Faltou. Um monte de gente que ou eles estavam viajando, outros estavam. Outros tinham bastante gira, outros não puderam ir. Até pessoal da corte mesmo não pôde ir. A corte já estava imensa, mas faltou ali. Eu acho que uns 15 ou 20 na corte ainda. Tá? Mas foi muito bom. Bastante amigos, bastante pessoa de fora. Muita pessoa de fora, né? Da minha família tinha pouco. De fora, tu diz do interior ou de fora da... De fora, de todos. Veio de Bagé, veio de Rosário, veio de Pelotas, veio de Santa Maria, veio de Osório. Tem um público grande do interior. Isso, Tramandaí. Veio de vários lugares também. Veio da Argentina, uhum. Né? Do Uruguai, né? Uruguaiana. Então veio muita gente assim que confirmou, eles vieram bastante, porque gostam da Maria Mulambo, né? Sim. Conheci pela internet e queriam conhecer, porque eu recebo muita mensagem, né? Queria conhecer a Mulambo pessoalmente, né? Então, agora mesmo fui num encontro lá e o pessoal, né, queria ver ela, né? Vieram me abraçar antes dela chegar. E ali em casa não foi diferente, foi muita gente. Meus amigos quase todos estavam ali. Aqueles que não puderam vir me mandaram mensagem. Alguns não foram porque não quiseram mesmo, né? Confirmaram, mas não foram, que é assim. Mas é isso, eu senti uma união, me senti acolhido pelos amigos também, né? Agradeci todos eles, né? Mas foi maravilhoso. E houve entrega de axé? Houve. Houve entrega de 15 axés. Um filho só que não recebeu, porque no dia da entrega do axé, a mãe dele faleceu, tá? Acho que às 2 da manhã a mãe dele faleceu. E ele não pôde receber junto. Mas eu achei uma atitude tão linda da Mulambo que ela parou e disse: ah, meu filho não tá presente, mas né, ele tem todos os axés dele, tô entregando também. Ele não tá aqui, mas ele também é digno de receber, porque ele lutou, batalhou. Ela parou a festa, foi lá e cantou para Maria Padilha, né? Foi até a Aruanda, né? Depois disso que ela foi entregar os axés. Mas ela saudou aquela pombagira, saudou aquele filho. Então, eu achei lindo quando eu vi no vídeo, né? Achei muito lindo isso, da parte dela, né? E agora, eu quero também lhe perguntar o que não aceita. O que eu não aceito? Mentira. Não aceito mentira. Lá em casa, não adianta me mentir que eu vou descobrir. Pode me mentir agora, mas daqui a pouco já vem com a resposta. Vem cá. Né? Tá aqui. E não aceito também, assim, falta de humildade, eu acho, entre os irmãos. Tá? Porque eu acho que quando tu tá numa casa, tu tem o teu pai de santo. Né? O teu irmão não tem que mandar no outro, ele não tem que dizer que ele sabe isso e aquilo. Eu acho que teu pai de santo tem que te orientar. E hoje tu vê muito, né? O mais antigo quer mandar. E às vezes os pais de santo permitem isso, entendeu? Permitem, aí tu acaba perdendo um filho bom, às vezes, por causa de um filho teu que é antigo, mas tu não vê a atitude dele pelas tuas costas. Tu acaba não vendo. Porque tu acha que ele sabe todo o teu fundamento ali, ele sabe como a casa anda, só que ele acaba
fazendo tu perder uma pessoa boa que podia acrescentar junto ao teu axé, levar teu nome, entendeu? Pelas atitudes errôneas dele nas tuas costas. Porque na tua frente é uma coisa. Eu tenho filhos assim também. Na tua frente é uma coisa, mas nas tuas costas é outra. Né? Eu tive um filho que era maravilhoso pra mim. Um filho maravilhoso, impecável. E me falava, eu digo, não, meu filho é humilde, capaz, meu filho tá sempre ajudando todos vocês. E um dia, eu disse que saí, não saí, fiquei no banheiro, olhando pro assentamento. E chegou uma irmã, e disse assim que queria botar uma rosa, que ela pediu pra Mulambo, e a Mulambo conseguiu pra ela, queria dar aquela rosa. E ele olhou pra ela, fechou a porta, cadeou, e disse, tu não vai botar nada aqui. Tu vai botar só se o pai estiver aqui, ou se depois que eu quiser abrir, eu abro pra te colocar. E aquilo, eu peguei um, sabe? Tipo, não pode ele ser assim, né? E aí, quando tu para de ser bom, Diego, ou tu quer cortar as asas de alguém já criou a asa, tu vai ser ruim. Ah, tu não presta, tem que dizer aí, sim. Aí tu não vai prestar, falar entendeu? Não. Mas o errado é a gente, sabe por quê? Porque aí tu vai lá e dá uma confiança, tu olha, liberdade. Meu filho, e dá uma liberdade, é. E tu dá uma confiança também, porque tu confia ali, tu dá a chave do teu assentamento, é o teu santos, é a tua casa de religião, tem segredos ali, né, ali dentro também, é o teu orixá, é o burro dos teus irmãos, né? E aí tu dá aquela liberdade pra pessoa, entendeu? E aí quando tu vê que ela tá fazendo coisa errada, ou subiu pra cabeça, que hoje subiu pra cabeça, né? Subiu pra cabeça e tu vai podar ela. Ela vai dizer pra todo mundo que tu não presta. Ela vai inventar coisas a teu respeito. Tu vai ser a pior pessoa do mundo. Porque tu tirou, tu dava e tu não quer dar mais. Entendeu? Assim é a coisa aquela. Tu acostuma, tá? Ah, eu não tenho. Às vezes é mentira. Eu não tenho, acostumo, não tenho. Entendeu? Aí assim, não tem uma velhinha pra botar pra um orixá, pra um exu. Aí tu olha na internet, beberagem todo dia. Tá? Aí eles bebem todo dia, eles saem todo dia, eles fazem todo dia. Aí tu, pai de santo, tem que dar a vela. Tem que ir lá novo. Tu fica com pena. Poxa, esse chico não recebe uma vela. Vou ter que comprar, tu tira do teu bolso e dá. Entendeu? Aí eles não tem pra uma vela, não tem pra uma mensalidade, não tem pra nada. E tu tá ali, aí tu deixa de tomar tua cerveja, sim, tu deixa de sair pra que tu pra tá cuidar. Ali acendendo aquela vela que eles deveriam estar acendendo. É. Aquela vela que eles não têm compromisso. Tá? Tu pode, olha só, tu pode ter mil tarefas, pode trabalhar, tá esgotado. Mas eu acho que quem nasceu pra religião, ele arruma nem que seja meia hora. Vim bater cabeça, vim trazer uma vela e vim trazer isso. Tá? Então aquelas pessoas que não tem foco, aí tu já fica assim, pô, vida, entendeu? Aí tu vê que aquilo ali tu não vai ter. Ou tu vai ter que só dar o axé, eu não sou assim, entendeu? Eu analiso bem, eu olho bem o que eu vou fazer. Tudo, porque eu não quero. Olha, já, às vezes a gente já é tão mal falado, né? Aí tu dá uma faca, vai sair matando pra tudo que é coisa, fazendo aquilo. É filho do Diego, filho do Thiago, filho do Matheus, entendeu? Filho do Ciclaninho. E assim vai. É, isso é verdade, porque eu falo que eu já tive pessoas que eu aprontei, e às vezes o fato de tu aprontar um filho, tu entregar pombagira, aprontou a pombagira, não significa que ele tem outras armas. Sim. Significa que ele tem alguma EG, não significa que ele tem isso, que ele tem aquilo. E daí, pelas tuas costas, fala, assenta alguma EG, assenta isso, assenta aquilo, abre até buraco. Não, mas tu... Mas tu não entregou nada. Sim. Mas aí ele sai da tua casa, aí tu levou pra tua casa, tá? Aí tu tá com pena, ele parcelou, fez aquilo porque ele não tem como pagar, vai pagando, não te paga mais, tu não presta. Tu arrancou aí, todo o dinheiro que a pessoa tudo, tinha. E ainda pega uma galinha e vou matar no teu nome, com a faca que tu deu. E se incorpore, agora é só aguardar. Agora é só aguardar. É que as pessoas acham que o espírito e o espiritual são cambuco que nem elas. Sim. Eles acham que eles não estão vendo, eles não sabem quem tá certo, quem tá errado. Subestimam, né? Sim. E o que que vocês acham, o que que vocês veem que hoje não tem na religião que antigamente tem, ou vice-versa? Eu acho que o mais respeito. Respeito entre os irmãos, entre a casa e o feitor. Hoje não tem. Antigamente se respeitava eu mais. Eu acho que os irmãos se respeitavam mais, né? Eles tinham os lugares dele e eles não passavam daquilo ali, né? Hoje não. Hoje, como eu até disse, tava falando agora na fala passada, o que aconteceu? Tu dá uma liberdade, aquele manda na casa, entendeu? E aquilo ali já mina todos os outros irmãos. Aí cria uma cúpula aqui, outra aqui, e tu é excluído lá. Se eles não gostam de ti, eles vão fazer o possível pra tu ser errado naquele local. Entendeu? Uhum. E aí, aos olhos do, às vezes do pai de santo, do feitor, né?
tô errado, tu não faz nada, tu não limpa uma louça, mas aí tu vai limpar. Ah, não tem, a fulana tá fazendo. Aí tu vai limpar, ah, não tem, a fulana que faz. Aí tu vai bater uma mala, não, é só o fulano que bate. Aí tu vai fazer isso, aquilo, não, é o secano que faz aquilo ali. Aí eu vou fazer pro Zexu, não, a fulana já tá cuidando daquilo lá. Aí tu vai fazer o quê? Tá de enfeite ali? Tu vai aprender o quê? E sabe que a gente acha até a falta de respeito com... Eu acho que a gente vai um pouquinho adiante com até com a entidade, sabe? Com o orixá. É... Chegar aqui, na nossa casa, tudo direitinho. Aconteceu algum episódio que nem esse, largou tudo, pode ser despachado. Vai lá na casa do outro, consegue, vai lá, faz um... Tira um dinheiro daqui, de lá, consegue fazer. Daqui a pouquinho já largou de novo, já tá na casa do outro, volta também. Aqui, não, mas aí aqui ele não tinha. Lá ele vai dar GDT. Entendeu? É. Porque, a gente era a pena que a gente tem, né? É, isso. Tá? Poxa, o outro pai de santo tá, não. Ele me ajuda, tá aqui, às vezes você vai fazendo uma coisa. Não, vou dar, né? Ali vou aliviar um pouco tal coisa. Mas aqui não tinha. Mas pra fazer lá, ele não, vai. Não, e o que eu fico perplexo, eu tive uma filha de santo, uma de Xangô, uma sem vergonha aí, que ela tipo assim, o Xangô nasceu na minha casa. Eu conhecia, né? E, tipo assim, fiz obrigação, pombageira, todo lindo, né? Maravilhoso. Levei pra casa a pombageira, fiz limpeza, fiz tudo. Saiu da minha casa pra uma outra casa de religião, tá? Num país de santo aí, que eu não tenho nada contra. Mas ela chegou lá e disse que eu arranquei todo o salário que ela tinha. Todo o dinheiro que ela tinha. Nunca pagou nem... O pombo que foi na casa dela. Todo o salário que tinha, não, pai Diego. Conta direito a história. Chegou lá sem salário, não tinha trabalho. Mas daí, eu acho que por sair da minha casa, ir pra casa dessa pessoa, ele se sente glorificado e acredita e abraça. Aí, tantinho, minha filha. Eles abraçam, eles não... Eles... Liga... Eu gostaria que você chegasse aqui, uma filha, ela chegou assim, ó. Cuidado, o pai cobriu ele. Foi isso. Só um momentinho que eu vou falar com uma pessoa aqui. Eu faço assim. Quer saber que se for uma filha tua lá em casa, vai te ligar. Eu vou te ligar. É só um pouquinho de jogar pra ti. Eu vou lá na cozinha. Não, mas eles se mandam embora na hora. Não, eu ligo. Agora mesmo aconteceu uma situação. Eu tava lá, chegou uma filha ali pra jogar, quer jogar com o senhor, não sei o quê. E ela começou a falar o olho da mãe de santo. Eu só escutando, eu não falo nada, né? Só escutando. Sim, só escutando. Daqui a pouco ela fala o nome da pessoa. E eu digo assim, não, tu tá errado. Eu te dizer uma coisa que tá errada, tu não conhece ela. Eu conheço ela há pouco tempo, mas tá errada a respeito dessa pessoa. Ela é maravilhosa. Tem que criar vergonha na tua cara, eu disse pra ela. Cria vergonha na tua cara, sabe por quê? Por que que ela vai querer destruir teu casamento? Ela é bem casada. Ela tem um marido maravilhoso, ela tem uma família maravilhosa. Aí porque tu perdeu teu marido, a mãe de santo quer destruir teu casamento? Mas aí a outra pombageira da amiga, da sobrinha, não sei quem, chegou não e falou. Foi. Aí a pombageira chegou e falou, ela tava de tocando. Aí o que aconteceu? Ela já tinha ido noutra mãe de santo, porque hoje é assim, né? Tu vai numa casa, não ela tá te, ele tá te tocando, ela tá te tocando, te tá abafando, ela quer ter o marido. Aí elas louca por marido, louca por homem, tudo, né? Ai, tá me tocando, meu Deus. Mas não tá vendo que a pessoa pensa que a pessoa ali quer volume, eu acho. Né? Eu não, eu gosto que tu seja verdadeiro comigo, né? Aí falei pra ela, acho que não, tu tá errada com essa pessoa é maravilhosa. Aí ela falou pra uma filha minha, a filha do Ogum, né, que entra pra, nova na minha casa também. E aí minha filha disse, mas peraí, tu não tava com ela domingo agora numa gira? Sim, tu tá dizendo que ela matou pros teus eixos, doutor? Ela matou ontem, tu saiu hoje? Assim, mas que horror, mas como assim? E aí eu olhei assim pra ela, para, porque e ela vem direta, né? Falando, não, mas como, né, pai? Ela tava lá na gira, tu a matou agora e tu saiu hoje. Tu já não quis mais o axé? Mataram. E ela ali, né? E eu vendo aquilo, achei aquilo tão deselegante, fiquei apavorado. Liguei na hora, mandei, ó, tem aqui, tá ligando. Se for de qualquer pessoa, eu ligo, olha, se é uma pessoa que eu não me dou, até digo, vamos jogar, vem cá. Vou jogar, isso. Tá? Tá feito. Né? Mas não vou falar mal. Ah, tá falando isso, tá fazendo aquilo, não. Vou dizer realmente o que eu gostaria. Porque na minha casa não é assim. Não, cara. Agora se tu vê um erro mesmo, tu vai falar. Sim. Não tem como a gente aí tampada hoje, aí. Aí hoje, tampada. O que acontece, pai, hoje, tá? Saiu da minha casa, vai lá pra sua, não, que o senhor faça mas isso. Mas tu vê o erro do outro, mas tu já fica bombardeando o outro. Com certeza. O que tu tá fazendo aqui? É melhorar, não é? Então, ah, ele errou também. Não, mas aí chegou aqui, ó. Chegou aqui na tua mesa de búzio, é um cifrão chegou. Pera aí, não. Tu vai ter que fazer a obrigação de varar o xalá agora. Tu vai ter que deitar. Não, vou ter que fazer uma limpeza de varar o xalá. Vou ter que fazer um reforço. Aí chega na tua mesa de búzio, nem o tri. É. Sim. Aí, é isso que aí é assim, ó. Blum, blum, né? Tu viu que ele tava me
pousando aqui, né? Aí é isso que acontece. Mas é a realidade. É a realidade hoje em dia, né? E eu fico apavorado, entendeu? E lá em casa, não. Lá em casa, eu não sou 100% certo, eu digo, né? Eu tenho uma mãe de santo que eu me dou, que ela é uma queridona, que é a mãe, eu até vou dizer o nome dela aqui, que é a mãe Grazi da Oiá. Grazi. Teve uma dona de página aí, uma da Obá, tá? Ela chegou na minha casa, chorou, dizia que precisava de ajuda, que precisava de uma casa de religião, papapá, aquela história. E eu, ai, meu Deus do céu, tadinha. Era aniversário dela. Mandei comprar picanha, mandei comprar carne, mandei fazer maionese, mandei fazer vários tipos de salada, mandei montar uma mesa, mandei comprar bolo, graça rosa, um velhinha, aniversário dela, ninguém cantou um parabéns, não sei qual é a história dela. E surpresa, ela chegou, todo mundo, os filhos bateram palma pra ela, cantaram parabéns, e ela, fazia tempo que eu não tinha... Abracei tudo. Ah, Thiago. Aí quando vê, na minha, chegou na. Eu quero ser teu filho, eu quero ser tua filha, que não sei o quê. Eu pensei, não, não tem problema nenhum. Vamos ver o que tu precisa fazer na religião, vou lavar a tua cabeça, eu vou lavar os teus orixás, né? E tu lavando, a coisa já anda. Eu acredito muito nisso. A mão pegando ali, alguma coisa não, já tem que acontecer. Tem que mudar. Né? Começou a trabalhar, o marido dela tava trabalhando, que até eu tava na minha casa, tava trabalhando, que era o casado na época, tava trabalhando. Chegou na minha casa, não tem fala, não tem nada. Toca meu telefone. Nem conheço a mãe de santo, nunca tive intimidade com ela, né? Me liga, o marido dela me liga. Tudo bom, pai Diego? Eu, oi, meu querido, tudo bom? Posso ir na sua casa hoje? Pode, claro. Preciso muito conversar contigo presencial. Tá. Só que nisso aí, 3 dias antes, essa criatura tava estaqueada dura dentro de casa. Eu peguei meu carro correndo, né, Matheus? Junto com uma filha de santo, pegamos, botamos ela dentro do carro. Ela tava assim, ó. Levamos pro hospital. Mais 5 minutos ela tava morta. O médico falou pra gente, mais 5 minutos você não salvava mais ela. Que pena. Cheguei em casa, senti que pena. Como tinha um poste na frente da gente pra parar, gente. Pra você chegar e fazer assim, ó. Ah, que pena. Não, aí já é crime, né? Aí crime é outra. Aí quando vê, foi eu parado. Nossa, eu fiquei com o filho dela 3 dias na minha casa, dando comidinha, banho, tudo. O telefone toca, vem o marido da mãe de santo. Tudo bom, pai Diego? Oi, tudo bom, meu querido? Tudo bom? Assim, quero muito conversar contigo, o quê? Essa criatura é tua filha? Eu quem? Mostra a foto. Eu é. Não pode, porque ela tá na casa da minha esposa de cabeça lavada. Eu. Como assim? Sim, ela tá na... Onde eu fui lá falar? Ela tá. Tá aqui, ó. Mas a história vai piorar. Tá aqui, ó. E o quê? O grupo da casa. E a criatura ali no grupo da casa. Me detonando. Que eu era um pau no cu. Que eu não prestava. Que eu tinha que morrer. Que eu tinha que morrer. Que eu tinha que perder tudo. Que eu tinha que deixar minha casa. Essa pessoa disse no grupo dessa casa de religião que ela teve na minha casa. Me deu 2 bufetão na minha cara e me colocou no meu lugar. E eu pedi desculpa pra ela. Me ajoelhei no quarto de santo. Pedi misericórdia pra mãe manjar. E ela me perdoou. E eu escutando tudo isso num grupo de religião, numa outra casa. E eu fiquei assim, ó. Não pode. Eu falei, peraí que eu tô nervoso agora. Peraí que eu tô nervoso, não pode isso. Eu disse, Matheus, só me diz uma coisa. Fez rosquinha? Fez, pai Diego. E inclusive falou de ti também. Mas como você não tem fala? Aí eu falei, mas não tem fala. Não tem fala? Não. Mas falou? Assim, mas falou? Falou que tu até judiava? E eu? Não. Não pode acontecer isso na minha casa. Eu pensei assim, agora, o que eu faço? Chama a criatura na hora. Eu gosto assim de botar tudo na cara. Sim. Fica quieto aí. Oi, meu amor. Oi, pai. Tudo bom? Sua benção. E o que tá fazendo, meu amor? Ai, pai, eu tô em casa. Tu não quer vir aqui pra gente conversar? Ai, pai, hoje eu não posso ir. Eu é, porque tu é uma sem vergonha. Tu é uma ordinária. Eu tô com a pessoa aqui na minha frente, assim.
tu. Cai a ligação. Nunca mais, a pessoa botou. Fora que depois... Mas eu tomei um baque, porque eu salvei a vida da pessoa. E tudo isso não foi suficiente. Como é que a pessoa vai se fazer, tipo assim, de orixá, de Exu, e o que chegar vai falar mal de mim? E fora que ele não contou também que essa pessoa estava na casa dele, nessa segunda casa deste pai de santo que procurou o pai de... E mais quatro casas de cabeça lavada no grupo das quatro. Já era do mesmo santo ainda. Hã? É? Não, era do mesmo santo. E é, tinha casa que ela falava, tinha casa que ela não falava. Mas, imagina assim, ó, eu com a cabeça lavada, aqui no pai Mateus, eu tô com a cabeça lavada com a mão do pai Thiago e tô com a mão do pai Gustavo. E tô no grupo das pessoas. Todos os grupos das casas de religião. Só que daí eu falo mal. O pai Thiago? Eu tô lá. Aquele pai Mateus é um falcatrua. Eu tô com o Gustavo. Aqueles dois ali não prestam. Todos os pais de santo não se comunicam. Aí fica assim. Se matam os quatro e aquela criatura tá na casa do quinto. Uhum. Então é isso que tem que se tomar cuidado. Mas eu quis contar essa história aqui só pra te entrar no mesmo ponto que tu disse. Tem que ter a comunicação. Tem que ter o respeito. Porque às vezes pode acontecer até uma fatalidade no meio que hoje a religião tá horrível. Tá. Eu costumava estar em casa, Thiago, eu perguntando, cadê teu pai? Ele, tudo ele me diz onde é que ele vai, né? Ai, amor, eu vou fazer uma coisa, isso e aquilo. E quando ele foge, assim, que ele pegou o facão, né? E aí eu olhei pro Vitória, quem foi aquele dia, cadê o Thiago? Foi botar gasolina no carro, mas por que se tu bota gasolina quando vai sair, né? Também, uma situação quase a mesma coisa, o pai de santo ligou pra ele, achou que podia falar o que queria. Foi essa a última história agora? Que não. É parecido com... Parecido. Ah, é, não, essa é outra. Essa é outra, né? Ali, o pai de santo falou horrores, blá, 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 blá. Eu disse, espera aí. Tá a gasolina? Aí eu entrei no assentamento. Tu não ia avisar ele? Não, eu só vou lá no assentamento, peguei meu facão. Não, eu paro. Saí. Aí cheguei na casa da que não é mais filha dele, né? Filha da Oxum. E ela abriu. Quando ela abriu a porta da garagem, eu entrei com o facão. Cadê teu pai de santo, aquele sem vergonha? Quando eu olho, todo mundo é obrigação. De misericórdia, mãe, Oxum. Cara, minha amiga hoje. E eu, misericórdia, né, com a mãe Oxum. Pois é, ótimo. Então, um último recado que vocês deixam pro público do Pode Axé. Uma mensagem, um de cada um deixa aí uma mensagem. Fala alguma coisa, deixa uma mensagem pro público que tá assistindo vocês. Pode começar, pai. Pode começar aqui. Deixa uma mensagem que tu... Uma pessoa que tá entrando na religião, o que ela não faz e o que ela faz. Olha, pessoa hoje que entra na religião, ele vai... Uma leiga. Tudo que é casa. Então tem que tomar muito cuidado para não repetir o que os outros fazem. Tá? Isso é, tem que conhecer um pouco mais a religião, tentar encontrar, descobrir quem são as pessoas, descobrir o que faz dentro da casa, descobrir um irmão, botar o pé dentro de uma casa de religião primeiro para visitar. As pessoas pegam, entram na casa de religião, jogam um búzio, dão um orixá, descobriram meu orixá, meu Exu é esse e aquele, vão fazer uma pregação. E aí eles vão para cá, vão para lá, andam para lá e para cá. Então, muita gente hoje que a gente escuta falarem mal, muita gente hoje que chegam, ah, eu conheci ele, passaram por isso, passaram por aquilo, muitas vezes não é verdade. E a gente já passou por isso também. Então, eu acho que hoje o religioso, quando tá entrando na religião, tem que entrar, vai conhecer o pai, vai visitar um dia o pai Covil, visitar um dia o pai Mateus, né? A mãe, aquela outra também, vamos conhecer. Então, vamos tentar, se a gente tem, na verdade, hoje o orixá, eu acho o Will, e tanto o Exu, ele vai levar a gente para um lugar onde a gente vai sentir a vontade e vai achar que é a nossa casa. Então, as pessoas que entram hoje não entram com fome, não tem que entrar com fome para ter o Exu pronto, para ter o orixá. Entrar com calma, vamos dar os passos, que todos nós demos tantos passos já na vida, né? A gente caminhou tanto para ter o que a gente tem hoje. E é isso. Vamos conhecer as pessoas, vamos pela fama só. E né? Não vai só pelo que vê, pelos bastidores. Tem muito mais além disso. Tem muito mais do que a língua fala quem são as pessoas são. Existe muito Sim. mais disso. Pai Covil, uma palavra que resume religião pro senhor e pudesse resumir uma palavra. Amor. Eu acho que a religião tu tem que ter amor, carinho e zelo, né? Independente se é pelo orixá, pelo Exu, eu acho que tu tem que entrar pelo amor, pelo carinho, né? E pelo zelo. Tu vai ter que saber que tu vai ter um filho, né? Tanto seja o orixá ou Exu, porque tu vai ter que cuidar. Né? Se tu fez, tu vai ter que cuidar, vai ter que embalar. É, e religião não é a maravilha, né? A gente vê ali a coisa toda bonita, tudo montada, tudo tocando, mas os bastidores, né, lá atrás, o que faz acontecer, às vezes, né, é bem complicado e difícil também, né? Porque hoje em dia não é fácil pra te fazer as coisas.
E pra lhe seguir, qual os canais, como entrar em contato? Pai, tu sabe que eu não sou muito de canais. Não? Não, eu tenho só... Qual que tu utiliza mais? Eu só uso... Olha, eu sou bem na grota, só o Facebook mesmo. E o Insta ali, que é o Covil Mulambo, tá? Se tu vê hoje, ele com as redes sociais tem seguidores, é os filhos. É os filhos que botam. Pai, vou te botar, vem cá, tirar foto, cadê aquele vídeo, que ajudar, pai? Eu não sou. É eles que vão lá, filme e colocam. Esses filhos com essa câmera é um perigo. É. Tá, pode alguma mas coisa a gente ali. Uma hora quer ir lá conhecer a Maria Mulambo e a gente puder conversar com ela. Sim. Ou pode achar. Mas não, tem não é a gente, pode achar. Tem um vídeo dela que viralizou aí, ó. Junto com a putão do senhor ainda. Eu já vi. Viralizou. Quem se preocupa mais é com o sapato do que com o resto. Com o sapato, com a danta, com tudo mesmo. O problema foi o salto. Menos foi com o que realmente está acontecendo. Mas ali, teve que é mais muita importante. Mensagem ali positiva das pessoas que admiram a sua mulher. Sim, muita. Então foi muito mais positivo de pessoas que me admiram. Sim. Negativo, é. Você tem que ajudar. Com certeza. Começar deles falo, ajuda. Que gostoso, Bruno. Eu também queria ir na sua casa e poder conversar com o Mulambo. Seria um prazer, sabe? As pessoas têm que terem isso. E as pessoas têm que chegar perto. As pessoas, elas têm. E isso é uma coisa da entidade, né? Uhum. É, a gente não pode levar pro pessoal. Ah, é porque não pode. É uma coisa da entidade. E é tão bom a gente conhecer a entidade, a gente ver a entidade, a gente sentir. Mas só quem tem uma sensibilidade, fé de verdade, vai conseguir tirar o proveito positivo daquilo. Com certeza. Quem não tem nada com nada, tudo é feio, tudo é errado, tudo é... É qualquer coisa. E, gente, se vocês gostaram aí, deixe os comentários de vocês. Se vocês acompanharam até agora, até o final aí, a nossa entrevista, deixa a hashtag aí nos comentários, né? Hashtag Pai Covil, deixa aí Maria Mulambo, para que a gente saber que você está até o final. Não deixa de seguir, segue no Instagram, @podaxé2021. Segue aí... Também vai ter cortes lá no Instagram, segue lá no Instagram. E não deixa de se inscrever no nosso canal, Pode Axé, para receber todas as entrevistas, estar com nós aí e deixar os seus comentários, né, Pai Diego? Muito obrigado, Paz, por vocês terem vindo, tá? Por ter aceitado o convite. Espero que seja a primeira de muitas ainda que virão, tá? Para nós foi uma honra saber um pouco da história, ouvir um pouco da Maria Mulambo, né? Eu acredito que o público hoje tirou também dúvidas em lhe conhecer, né? Porque existe, eu acho que o pai pai Covil louco, o pai Covil calmo e o pai Covil aqui tranquilidade, né? Com certeza. Porque a nossa vida, a vida religiosa, o cotidiano é uma loucura, né? Então é sobre isso, muito obrigado a vocês que assistiram aí, compartilha, comenta e vai ter os cortes lá no Insta e beijo, até a próxima. Um beijo pra vocês, gente, até o próximo, até a próxima entrevista.